Boa noite, senhoras e senhores, meninos e meninas, garotos e garotas. Vocês estão prontos para a história que vai acontecer aqui hoje, nesse programa, nessa tarde e noite de domingo, finalzinho de outubro, tá aí, dia das bruxas. E hoje a bruxa tá solta, hein? O bagulho tá doido, a Halloween chegou. E temos Vitória e Juventude para você hoje pela Série B aqui no Flow Esporte Clube, graças a ela, a Dali. Daliap.com.br, que é uma plataforma de futebol ao vivo para você assistir aí sem delay nenhum e grita gol antes do seu vizinho para você poder ficar ligado o mais rápido possível, como se você estivesse lá no estádio assistindo pela internet de graça aqui no YouTube, no Flow Esporte Clube com os seus. Essa daqui, tá bom, tá bom? Por isso que eu queria, tá? Que nem no Flow Games, que tem, que acende a luz da câmera. Aqui é complicado. Os caras colocam budget todo lá no Flow Games, né? É sobre isso, né, rapaziada? Mas o que não vai faltar aqui hoje é furança, pelo visto, né, Raí Monteiro e Marcelo Azão? Tudo bom? Como é que vocês estão? Coloca na tela o jogo aí logo, mano, pra rapaziada não me encher o saco hoje. Rapaziada, hein? Não. Como que é que você falou antes? Pra vagabunda não me encher o saco aqui. Pra um dos nossos espectadores. Autenticidade. Espectadores. Estamos... Já tem som, ó. Subiu o som. Estamos com imagens e som ambiente de uma festa espetacular que promete o torcedor no Manuel Barradas, com ingressos esgotados desde sexta-feira. Cerca de 30 mil pessoas, faixas rubro-negras, tudo armado, o Vitória muito próximo em contagem regressiva para carimbar o seu acesso de volta à elite do futebol brasileiro. Caiu para a Série B em 2018, 5 anos depois, em contagem regressiva para retornar à elite do futebol e trazer uma marca tão importante para a primeira divisão, como todo seu torcedor está pensando, num calvário que passa pela Série C do Campeonato Brasileiro e consegue retornando. E hoje, muito perto de fazer essa torcida feliz, se vencer, matematicamente não carimba ainda o acesso porque iria a 67 pontos, mas fica 99,9% com esta elite já no horizonte e mais. Dá um passo firme para, quem sabe, conquistar o título, um título que seria inédito do âmbito nacional para a história do Esporte Clube Vitória. Essa é a história que está em jogo. Do outro lado, Juventude, se vence hoje, pode dar um grande salto na tabela, colando lá na vice-liderança do Campeonato Brasileiro, aproveitando o tropeço do Esporte nessa rodada. Se o Juventude vencer, ele iguala na pontuação, mas no critério de desempate leva melhor, tem mais vitórias caso vencesse hoje. Vitória, melhor mandante da Série B, maior média de público, cerca de 29 mil pessoas, quase 30 mil, e sabem lá quantas mais ao vivo olhando com a gente aqui, Brasil e mundo afora, porque está na expectativa demais. É um jogo muito importante, confronto direto pelo acesso com o Juventude, dois times que querem retornar à elite. O Juventude, com uma curiosidade, praticamente há exatamente um ano atrás, no dia 27 de outubro, o Juventude teve decretado o rebaixamento para a Série B e tem pouquíssimos torcedores na área de visitante, mas vários deles estão acompanhando com a gente aqui também no Flow Sport Clube. Numa derrota para o Galo por 1-0, o Juventude, no dia 27 de outubro de 2022, caiu para a Série B. E agora, um ano depois, está brigando firme para, quem sabe, estar no G4 desse tão disputado acesso na excelente reta decisiva da Série B. Depois de hoje, só faltarão 4 jogos apenas. Vitória não perde desde junho no Manuel Barradas. 10 jogos, 9 vitórias e 1 empate. Se conseguir manter esse ótimo retrospecto em casa do melhor mandante da Série B do brasileiro, conquistou 40 pontos até aqui jogando no seu domínio, vai ficar muito próximo do acesso aí. É isso aí, Marcelo Razão. Um abraço para todo mundo que está nos acompanhando aí no Flow Esporte Clube, mais essa jornada. Tá acabando, hein? Já estamos com saudade da Série B nos nossos domingos por aqui. A conta pro Vitória é muito simples. Ganhando hoje, um empate na semana que vem contra o Vila Nova, num jogo que a gente também vai mostrar aqui no Flow Esporte Clube no próximo domingo às 6 da tarde. Vitória garante o acesso à primeira divisão. 4 pontinhos, 3 hoje e 1 na semana que vem, ou 1 hoje e 3 na semana que vem, garantem o acesso do Vitória à primeira divisão do Campeonato Brasileiro de 2024. É só uma questão matemática, mas do outro lado tem um adversário muito forte, que faz uma belíssima Série B, uma campanha de recuperação desde a chegada do Thiago Carpini, está na briga por esse acesso também, começou a rodada em quarto com alguns resultados. Caiu para a 6ª colocação, depende só das suas forças também para subir. Se ganhar o seu jogo hoje, volta ao grupo dos 4 primeiros colocados. E aí nas 4 rodadas finais também brigará por essa condição de estar na primeira divisão. Ou seja, um jogaço para a gente acompanhar aqui no Flow Esporte Clube hoje. E vocês estão presenciando a história, eu quero que a gente faça a história juntos hoje aqui no Flow Esporte Clube. Então é verdade. Eu quero ver se a gente vai bater o recorde
de simultâneos de todas as transmissões da Série B do Brasileiro. A gente bateu recentemente esse recorde. Sim. Cerca de 63 mil aparelhos conectados simultaneamente. Já somos 4 mil, hein? Então é o quê? Tem que fazer o quê agora, hein? Compartilhar. Manda esse link aqui dessa transmissão aí no teu grupo do Fute, no grupo da resenha, no grupo dos torcedores, seja pra secar ou seja pra torcer, por favor, né? Então... manda esse link aí pra gente bater o recorde que merece, pô. Reta final da Série B tá emocionante. O Campeonato Brasileiro, tanto a Série A quanto a Série B, estão emocionantes. A Série D terminou aí, a Série C também, né? Terminaram. Então, Amazonas campeão da Série D, né? Os campeonatos nacionais esse ano estão recheados de emoção. Amazonas campeão da Série B, da Série C, perdão. Isso. E recheados de emoção. E talvez com alguns, vários campeões inéditos de pontos corridos, né? Botafogo na Série A, Vitória na Série B. Fluminense tentando título inédito na Libertadores. Então, é um ano de quebra de tabus, tá. Talvez São Paulo na Copa do Brasil. Verdade, Fortaleza verdade. Ficou na trave neste final de semana. Aliás, uma saudação especial pro torcedor do Lion, né? Que deve estar machucado. Eu tenho certeza que, tirando os cearenses, os torcedores do Bozão, torcedores do Ceará, melhor dizendo, quase todo mundo torcia pela vitória do Lion, mas... nos pênaltis, escapou, teve a chance de definir, mas não cravou. Foi muito cruel. Roteiro cruel. Foi cruel demais. Enquanto isso, Muniz, pode colocar aí pra gente a enquete, enquanto os times vão entrando em campo, pra ver qual que é a temperatura do nosso chat. Quem vocês acham que vai ganhar essa partida aqui hoje? É, as estatísticas estão do lado do Vitória, mas você confia nas estatísticas? Fiquei o questionamento. Temos o duelo de melhor mandante da Série A, da Série B do Campeonato Brasileiro, que é o Vitória, contra o melhor visitante da Série B do Campeonato Brasileiro. Boa estatística. Exatamente. Olha a festa, vamos curtir essa festa. Sobe o som, produção, para a festa da galera do Leão. Hino Nacional Brasileiro. De artifício, bonito, fumaça, bonito. Tudo que tem direito nesse momento é o Manuel Barradas. Vamos dar uma baixada aí, gente, pra gente não tomar aquele strike, né? Aquelas coisas. Porque, né, o hino, o YouTube gosta de dar strike, né? Mas o que que tem mais de informações aí pra gente? Razão? Muitas traga, informações traga. Pra vocês que estão ligados com a gente. O Vitória é o melhor mandante da Série B do Campeonato Brasileiro. 16 jogos, 13 vitórias. Um empate, apenas duas derrotas, perdendo para o Atlético Goianiense e Criciúma. Exatamente os times que estão fechando o G4 hoje. Então você vê que são concorrentes que tiveram um feito enorme. Quem venceu Vitória aí no Manuel Barradas fez um feito e tanto. Do outro lado, diga, Raí. Eu só completando sobre isso aí, o Vitória sofreu 6 gols só como mandante. É a melhor defesa disparada quando joga na sua casa. Impressionante essa marca também que o Raí Monteiro traz pra gente. Do lado do Juventude, que você tá vendo aí na imagem com esse uniforme branco, que o dá trabalho. Branco, é o número branco. É exatamente. Famigerado, número... camisa branca, o número branco. É aquele marketing que colabora com narradores. Legal. A camisa Brasil é linda, lá fora, exatamente. Mas né, não ajuda. É o número invisível, né, da camisa atrás. Branca com o número também branco. Mas o Juventude é o melhor visitante da Série B do Campeonato Brasileiro. 16 jogos, 8 vitórias, 3 empates e 5 derrotas. Tem 56% de aproveitamento dos pontos quando joga longe de casa. Vem de 3 empates seguidos. Não perde a 6 jogos. O Juventude tem uma sequência de 3 vitórias consecutivas. Depois mais 3 empates. Tá precisando somar 3 pontos hoje, mais do que nunca. Porque, repito, se vence, vira o vice-líder da Série B. Vale demais. Sim. Ultrapassaria o Sport, que perdeu nessa rodada, tropeçou, derrota por 2-1. E do lado do Vitória tem a melhor média de público da Série B do Campeonato Brasileiro, passando exatamente o Ceará agora nessa última rodada. Tá com média de 21.831 pessoas, o top 5 do público do Vitória nessa Série B. Tem o 2-0 contra o Guarani, que a gente mostrou aqui recentemente, com 27.887 pagantes. Depois contra o Mirassol também, cerca de 27 mil. Aliás, todos os 5 melhores públicos acima de 27 mil pessoas. E hoje no Barradão deve ter umas... 30 mil aí dentro, fora as milhares que estão acompanhando com a gente aqui no Flow. Sim. E também por toda Salvador, já curtindo esse clima. Quase 10 mil aparelhos simultâneos. Vai bater o recorde hoje. Vai bater, com certeza. Assim, a gente nem começou o jogo ainda e já temos 10 mil aparelhos aqui. Você mande esse link agora aí no grupo da igreja, no grupo do Fute, no grupo... Pô, tem muito de grupo, né? Que grupo que você mandaria grupos esse link? Em geral. Ah, dos jovens amigos, né? Sempre tem aquele grupo dos amigos, grupo que a gente solta ali
da resenha dos antigos e novos trabalhos, aí vai juntando, vai acumulando todo mundo, você joga lá. Você que é mais jovem, tá na faculdade, joga no grupo da faculdade. É verdade. Você que tá na escola ainda, né? Joga no grupo da escola. É verdade. Joga no grupo do condomínio do também. Nossa, esse deve ser ruim, hein? Grupo, é, hein? É chato, mas pelo menos você oferece um bom conteúdo pra eles aqui. Fala assim, galera, eu vou gritar mais tarde, isso. Mas é por causa desse link já aqui. Já justifica. E já lança o link, é uma boa, hein? Perfeitamente, é uma boa, ótima desculpa. É o Vitória, que tem o melhor saldo da Série B com 19 gols. Melhor aproveitamento, 64% dos pontos. É o time que mais vence com 20 vitórias. É o que menos empata, 4 empates. Escalação do Léo Condé pra você na tela. Lucas Arcanjo, Railan, Camutanga, Wagner Leonardo, que volta ao time depois de cumprir suspensão. Edson Lucas, Rodrigo Andrade, Dudu e Mateuzinho. Matheus Gonçalves entrando no lugar do Yuri Castilho. Osvaldo e Léo Gamalho. O Zeca, que tá à disposição hoje, fica no banco de reservas por opção do Léo Condé. Do outro lado, Juventude do Thiago Carpini, dois técnicos jovens, com o Thiago Couto no gol, Dani Bolt no lugar do Reginaldo na lateral direita, Danilo Bosa, Zé Marcos e Alan Ruschel, aquele ex-chapecoense, Jean Irmer, Jadson e Matheus Var, tava na dúvida se seria ele ou Vini Paulista, na frente a tropa do vovô Nenê, David e Gabriel Talhari, este o Juventude que é um antes de Thiago Carpini e outro depois de Thiago Carpini. Tem o pré e pós jovem treinador de 39 anos que foi finalista do Paulista com Água Santa, vice-campeão do estadual que é mais disputado no Brasil e agora faz uma campanha espetacular com o Juventude nessa Série B do Campeonato Brasileiro, fazendo uma dobradinha até no departamento de futebol, porque o Júlio Rondinelli, que também era dirigente do Água Santa, também foi pro Juventude. Então, técnico e diretor de futebol do Água Santa, fazendo agora o comando no Juventude, Raí. É, e alguns jogadores também, né? O Reginaldo, por exemplo, que hoje não está em campo, não vai sair jogando, é um atleta que passou pelo Água Santa, fez esse estadual. 15 vitórias, 8 empates e 4 derrotas pro Carpini no comando do Juventude. Pegou na zona do rebaixamento. Quando ele chegou na sexta rodada, o Juventude tinha 1 vitória e 5 derrotas, se não me falha a memória. E ele embalou para brigar pelo acesso, faz de fato um trabalho excepcional. E do outro lado também tem um trabalho muito bom do Léo Condé, né? 21 vitórias, 8 empates e 13 derrotas. O Léo Condé tem alguns acessos aí na sua carreira, né? Subiu da Série C para a Série B 2 vezes, uma com o Botafogo de Ribeirão Preto e outra com o Novo Horizontino. Além de fazer na Série B 2 ótimas campanhas com o Sampaio Correia. Sexto colocado em 2020 e quinto colocado em 2022 no campeonato da temporada passada. Nesse ano vai subir, vai ser campeão o Léo Condé, coroando aí um excepcional trabalho à frente do Sport Clube Vitória. E você que tá com a gente, senta o dedo no like, é sem quanto? Medo de ser feliz. 10 mil não, primeiro 10 mil tempo. Primeiro tempo. 10 mil primeiro tempo. Essa é a meta, então, ó, deixa o like. Agora, você que tá aí vendo na televisão, vendo no celular, vendo no computador, deixa o seu like na TV, é só você pegar o teu controle, colocar a setinha pra cima e vai aparecer o botãozinho de like. Você aperta o botão de like, porque, pô, domingo tem que apertar o botão, né? Ah, pega o botão do like e esfola ele. Você, torcedor do Vitória, que gosta da furança, faça a furança deixa com o like aí, do Flow Sport Clube. Você, torcedor do Ju, que acredita na volta do time jaconeiro à elite do futebol depois de um ano, senta o dedo no like também, porque é uma festa incrível que a gente vai acompanhar juntos com vocês. Dois capitães pesados a gente viu ali no sorteio. Osvaldo, um dos principais nomes dessa campanha ao lado Cristiano do Léo Gamalho. Osvaldo. Cristiano Osvaldo. E o Nenê, a tropa do vovô, grande garçom desse time. Vamos curtir mais um pouco da festa da galera do Leão. Ao som de Vitória, meu amor. Eu tava vindo pra cá, pros estúdios Flow, e aí fui buscar a seleção do axé do Vitória. Boa essa. E diga. Aí tem a galera que é famosa e torce para o Leão da Barra, que é a tradição. Sim. Vou escalar o time com o Padre Washington, okay. Tatal, Gil Melândia, Carla Cristina e Alexandre Peixe, okay. Léo Santana, Durval Lelis, Xande e Aline Rosa, e a dupla de ataque. Forte esse meio campo, hein? E a dupla de ataque, calma. Ivete Sangalo e Daniela Mercury. Bravo. E aí sobra a Cláudia Leite pro Bahia, coitados. Oh. Coitados. Esquece tudo. Coitados. Né? O Colossal é muito forte. Nesse ponto aí, coitado. Não muito tem coitados, jeito. Pô. Não, não tem jeito. Ao som do canto da cidade da Daniela Mercury, a galera do Rubro Negro do Leão da Barra incendeia com Vitória, meu amor. Essa no Carnaval da Bahia. Ah, estremece. Isso aí é hino. Isso é hino. Daqui a pouco, tá chegando, hein? Respeitado agora, um minuto de silêncio. No Manuel Barradas, o Vitória inclusive fez um post nas redes sociais para lamentar a perda de um influenciador, torcedor do Vitória, que infelizmente faleceu de forma precoce, o Rodrigo Amendoim. Nossos sentimentos e solidariedade à família e amigos.
Faltou, é verdade, Wagner Moura e Lázaro Ramos falaram aqui no chat, é verdade, tem um ponto. É uma dupla boa pra caralho aí também, tá? E começou. Autoriza o árbitro, tá valendo confronto direto em busca do acesso tão sonhado. Faltou aquele palpitinho, hein, Raza? Dali. 2-0, vitória 2 de Léo Gamalho. Furança? Que isso? Olha o carnaval no Barradão. Ah, não, tá ensurdecedor, eu diria. Se o Timo Werner tá em campo aí, ele ia pedir pra sair, que tá muito barulho. É, rapaz. O Manuel Barradas, em noite decisiva, é diferente. A torcida faz uma festa espetacular e você curtindo aqui com a gente no Flow Sport Clube. Leão da Barra com seu uniforme rubro-negro tradicional. O Juventude com a segunda camisa toda branca com detalhes em verde. Tá aí a marcação do Nenê pra cima do Wagner Leonardo. Soltou de lado, saiu boa tabela. Foi para a dividida, lance normal, arbitragem. Hoje tem que ter muita calma, muita serenidade. O mineiro Felipe Lima é o responsável pelo apito. Tá aí Rodrigo Andrade. Várias passagens importantes com a camisa do Vitória. Já tem mais de 100 partidas pelo Leão da Barra. Camutanga, essa zaga muito sólida e artilheira fez a diferença ao longo de toda a campanha do Rubro Negro. Você vê ali o mascarado Edson Lucas, está com uma proteção no rosto por conta de um problema sofrido na região. Acelera o Railan. Vem buscar o jogo Osvaldo. Lançamento em profundidade. Era buscando o Mateuzinho. Saiu para fazer o corte o Zé Marcos na linha lateral. Tem duas bolas. Aí, dentro de campo, duas bolas não pode, tá, Raí Monteiro? Ah, não pode. Em outras situações... Ok. Isso. No campo, não. No futebol. No esporte futebola... Não tá rolando. Apenas uma. Arremesso lateral, quase 2 minutos. Tecnicamente tem 44, né? Mas tudo bem. Vamos com o Vitória no campo de ataque. Subiu a defesa para fazer o corte, dividida no Mateuzinho. Rodrigo Andrade tem a sobra. Disputa do Nenê com ele. Dudu faz o giro. A sequência foi desarmado. Briga ainda o Matheus Gonçalves, mas não chega. A arbitragem dá vantagem. Rodrigo Andrade tomou o drible da vaca e se recupera. Nenê não consegue ter o domínio, então vem com o David. Trabalha por dentro, com o Jadson, David, prende, solta para Matheus Vargas, lançamento para dentro da área, a bola passa direto pela linha de fundo, é só tiro de meta para o Lucas Arcanjo. Aí o detalhe do Gabriel Talhari, você está vendo também o Jadson. Enquanto ouve ao fundo a galera gritando, e vamos, vamos, meu leão, é por você, eu canto até o final. É a galera do Leão agitando o Barradão. E você no chat da arquibancada virtual. Mais de 25 mil aparelhos conectados. Tamo, tá faltando chegando. O quê? Mas se as Caio... O like, né? Tem que deixar o like, que a proporção... A gente tem 10%. Tá de 10%. Aí é brincadeira. Aí não tem como. Pega o like e esfola, deixa jovem. Deixa o like aí, cara. Principalmente se é a primeira vez que você tá chegando aqui, deixa o like pro YouTube recomendar mais jogos da Série B. Tá chegando no final. Não pode perder os jogos que a gente vai transmitir aqui. Então deixa o like e o YouTube vai recomendar pra você na sequência. Se não hoje, quando você vai dar o like aqui no Flow Sport Clube? Tem que ser hoje. E se inscreva também no canal, já somos quase... Será que a gente bate hoje 890 mil inscritos? Acho que dá, hein? Eu confio. Eu acho que dá. Então você que tá chegando agora, deixa o like e se inscreve aqui no Flow Sport Clube para apoiar a Série B aqui no YouTube de graça e com imagens. Pô. Falta perigosa a favor do Juventude. Nenê, principal garçom do time na temporada. É ele quem vem pra bola. O vovô Nenê levantou na segunda trave. Bola que passa e a falta de ataque marcada pela arbitragem do Felipe Lima. A gente tem uma novidade, né, Raza? Hoje na escalação do Vitória, você já falou isso enquanto anunciava os nomes, né? Que é o Matheus Gonçalves como titular na vaga do Yuri Castilho, machucado, tem uma lesão na coxa. Até especulava a possibilidade do Zé Hugo ser o titular. Matheus Gonçalves volta a sair jogando depois de 3 partidas, né? A última vez que ele foi titular foi na vitória do Vitória, diante do Ituano, fora de casa, 2-0. Então hoje o Camisa 7 volta a ter uma oportunidade, jogando aqui pelo lado esquerdo, onde joga habitualmente o Yuri Castilho. Comentários e análises do Raí Monteiro. Caio Messias da resenha com a gente. Você no chat incendiando a arquibancada virtual. Mateuzinho, encara marcação dupla. Trabalha sempre na perna esquerda, Camisa 10. Acelera o Vitória, Railan. Passe por cima, não passa pela marcação. Juventude tem dificuldade neste início, com quase 5 minutos. A Elan já vai movimentar o arremesso pela direita. Pertinho dele se apresenta Mateuzinho. Vem o camisa 10. Fatiada dentro da área. Bola que passa. Dani Bolt. Meio de coxa sem querer. Deu certo o suficiente para o goleiro Thiago Couto fazer o domínio.
do lado do Juventude, né? A gente tem uma novidade hoje que é o Matheus Vargas como titular na vaga do Vini Paulista, que é mais um jogador de marcação, né? Muitas vezes forma uma trinca com o Jadson e o Jean Irmer. Hoje o Matheus Vargas escalado para dividir essa responsabilidade da articulação com o Nenê, né? O David é um atacante de mais velocidade, boa contribuição de gols, assistências, e o Talhari mais avançado como o goleador do time hoje do Juventude. Bela saída de bola com troca de passes do Juventude, superando a primeira linha de pressão do Vitória. Com calma, Nenê, Dani Bolt girando, aí você está vendo o detalhe exatamente do Matheus Vargas, a quem o Raio Monteiro se referia há pouco. Vamos ganhar, negou, é o grito da galera no Barradão. Já passamos de 5h30 no relógio. Juventude não se intimida, é o melhor visitante da Série B do Brasileiro. Quer jogar futebol, é um grande confronto. Olha que lançamento espetacular para a descida na esquerda do David. Se esforça, evita a saída. Vem para dentro da marcação, mas o passe mais atrás. Cruzamento para ninguém, vai viajar. Ir direto pela linha lateral. Mais de 33 mil aparelhos conectados. Eu tô sentindo que vai bater o recorde no primeiro tempo, hein? Seis minutos e a gente já tem mais de 30 mil aparelhos simultâneos. Será que a gente bate 70 mil hoje? Eu ia falar exatamente sobre isso, né? Nosso recorde é 63. Eu acho que dá pra chegar em 80. Eu diria 100 mil hoje. Será? 100 mil hoje. É uma meta ousada, mas é possível. Hashtag barradão, barradão virtual 100 mil. 100 mil no Flow Esporte Clube. Existe um mundo. Compartilha essa porra. Existe o mundo. Opa, se tu compartilhar para 3 pessoas agora, a gente bate 100 mil no primeiro tempo. Vamos juntos, rumo aos 100 mil. Contamos com vocês agora, me deixaram sonhar. Agora eu quero sonhar com 100 mil, você vai fazer parte desse sonho com a gente. Reclamação do Léo Condé ali de uma suposta falta em cima do Oswaldo, o jogo segue. Matheus Vargas, fatiada para o Talhari, saiu de mano, colocou na frente, Wagner Leonardo. Se recupera na cobertura o zagueiro. E a galera vai no... É o Pitbull enraivado no Barradão. Olha que saída de qualidade agora do Dudu. Pressão em cima do Edson Lucas. Juventude briga por todas as bolas. Agora o Jean Irmer mostrando disposição. E a tropa do Nenê, hein? Espetáculo. É um case o Nenê, gente. O Nenê é mais velho do que o Thiago Carpini, que é o técnico do Juventude, pra você ter a dimensão. Eles jogaram até juntos lá atrás. Olha só. 7 gols e 7 assistências na Série B. O Juventude tem 37 gols. 14 saíram dos pés do Nenê, ou marcando ou dando passe pra alguém. É uma temporada absurda do Nenê. Fundamental, determinante nesse time do Juventude. 42 anos. Eu estive conversando com o staff do Nenê quando ele tava pra decidir se ia se aposentar ou sair do Vasco. E quando ele toma a decisão do Juventude, já eu conto essa história. Porque vem o Ju com o Nenê, na tropa do vovô. Abertura para David. Ele faz o cruzamento. Lucas Arcanjo sai rápido já para puxar contra-ataque. Liga lançamento. Era buscando o Léo Gamalho. A interceptação vem antes. Bonito domínio do Matheus Vargas. Faz o primeiro drible. 3 em volta dele. Ajeita para Nenê. Gira o corpo, levanta a cabeça, cadencia bem o jogo. Tá caído aqui o Matheus Vargas. Já se levanta o jogador do Juventude. O Nenê apontava exatamente para ele, né? Que agora ele vai se ajoelhar no gramado. E a arbitragem do Felipe Lima paralisa o jogo aos 8 minutos. Eu falava sobre o Nenê, porque tinha uma dúvida muito grande se ele ia se aposentar ou sair do Vasco, porque o Vasco lhe ofereceu a oportunidade de virar uma espécie de coordenador, dirigente. Depois dessa transição, ele é ídolo do Vasco da Gama. E na primeira parte da temporada estava por lá. E aí o Nenê ficou nessa dúvida: paro e já faço essa transição ou tento buscar um outro clube? Enquanto a gente revê a falta na disputa do Rodrigo Andrade com o Matheus Vargas. E aí o Nenê, depois de muito ponderar, vai para o Juventude, embora até parte do entorno dele discordasse dessa decisão. Achasse que ele poderia terminar a carreira num clube como o Vasco, tem uma expressão maior para, entre aspas, fechar por cima. Mas a decisão dele se mostra muito acertada hoje. Iniciado em competir, né? Não, e ele é fominha, ele tem isso, mas o fominha do bem, que quer jogar, que quer competir. Não larga o osso, tanto que com 42 anos segue em grande forma. E hoje, olhando para frente, a gente percebe que a decisão dele foi mais do que acertada. Está sendo fundamental nessa campanha do Ju, que tenta retornar a elite. Trabalha Gabriel Talhari. Tentativa de devolução, rasga Camutanga. Danilo Bosa já... não se intimidou, hein? Jamais. Mas o contra-ataque é muito bom, 4 contra 3. Mateuzinho disparou pela direita. Vem o Vitória com o Oswaldo. Cruzamento, Matheus Gonçalves, cabeceia para fora. Um contra-ataque fulminante do Vitória. Olha a transição como é rápida e o Oswaldo inteligente, ele parece nem olhar, mas na visão periférica já tinha percebido a movimentação do Matheus Gonçalves, que vai para a disputa aérea e não consegue cabecear para o gol com quase 10 minutos.
É, o Vitória consegue um contra-ataque rápido agora, né? Gerando uma finalização, mas o início melhora um pouquinho do Juventude. Que bela imagem. O que fazer numa lua cheia de domingo como essa? Ver aqui o jogo no Flow Sport Clube. Acompanhar a Série B, fazer aquele acepipedes. Como é que é? Acepipedes. Traduza. É, um amendoinzinho. Ah, não tem jeito, né, cara? Eu tento, mas ele não se ajuda, hein, Caio Messias? Aquele presuntinho com queijo enrolado, um salame com limão. Vou te mostrar um presuntinho com queijo enrolado. 42 mil aparelhos conectados. Lá ele, botão, tem que soltar a campainha. Vem o Cristiano Osvaldo pela direita. Vai cortando, três em volta dele. Bem, pra fazer o corte. Perfeito, só na bola o Matheus Vargas. Já liga contra-ataque com o David. O Juventude joga futebol. Nenê tomou aquela beliscada no tornozelo agora do Wagner Leonardo. E o Felipe Nemo Mineiro. Foi falta sim! Em cima do lance, fez cara feia. E marcou bem marcada essa falta do Wagner Leonardo. É, e é uma boa resposta do Juventude ao ambiente, né? Um estádio lotado, um adversário que vai pressionar, vai te empurrar para trás, vai tentar criar chances. Se você ficar lá esperando, né, contra as cordas, vai ter mais chance de sofrer um gol rápido, né? Enquanto a gente vê o Nenê sentindo aí bastante. Tá se contorcendo de dor o Nenê. Essa pegada no tornosa. Forte. Já jogou uma bola, sabe que dói. Uma bela beliscada, né? Já tomou uma beliscada por trás? Nunca. Botando lá, ele tá hoje tá com delay, tá ativado. Né? O cara é, ele tá ligado no chat. Tô aqui, entretido com a galera. Você sabe que teve uma mensagem aqui que eu achei solidária e interessante, claro, porque eu sou o narrador. O Jefferson Amorim falou assim: boa sorte, Azan, essa numeração do Juventude é pra quebrar qualquer narrador. A camisa é muito bonita, mas o número não... Muito obrigado pela solidariedade, mano, Jefferson Amorim. Né? Eu sem óculos aqui, eu não tô vendo porra de número nenhum. O número tinha que ser. Não dá pra ver o número, mas a gente dá um jeito de identificar pra vocês. Quase 12. Raí Monteiro, perdão, te interrompi. Não, eu falava sobre esse bom início do Juventude, né? Exatamente nessa tentativa de colocar a bola no chão muitas vezes e jogar. Nesse lance, não, deu uma rifada, mas na maioria das oportunidades tenta construir, trocar passes, trabalhar a bola. Até pela característica dos jogadores, né? Nenê e Matheus Vargas juntos, Jean-Emer e Jadson são jogadores com essa boa qualidade de saída, né? Da defesa para o ataque. O próprio Alan Ruschel não é um lateral que passa tanto, mas tem um bom passe também na saída. Enfim, o Juventude é um time que se notabiliza ao longo dessa campanha por ter a bola, por trocar passes, por tentar construir e propor o jogo. E vai tentando fazer isso no Barradão nesses 12 minutos iniciais. Só para informar, dois gols aqui na Série A do Campeonato Brasileiro, ambos no mesmo jogo. Internacional e Curitiba vão empatando por 1-1. O Coxa saiu na frente, o Inter já buscou o empate, o Inter tá com 1-1. Desde o terceiro minuto do jogo, Vitão foi expulso. Informou o plantão Raí Monteiro. Não jogo, passa nada. Esse jogo é muito importante, que garante vaga pro Flow Esporte Clube 2024, né? Já tem, né? Vale, já tem vaga na Série B. Já tem aí um classificado pro próximo ano. Todo mundo de olho nas transmissões do Flow em 2024. E também tá rolando Santos e Corinthians em Itaquera. Corinthians esse também vale vaga pro Flow 2024. Clássico do desespero. 0-0 por enquanto. Em Itaquera, Neoquímica Arena. E mais cedo tivemos Atlético 1, São Paulo 1. Vasco e Goiás também empataram por 1-1. Vasco e Goiás também dois grandes candidatos à Série B do ano que vem. E o São Paulo viciado em não ganhar fora de casa. Não vai ganhar nenhuma como visitante. É o único time junto com o América que não venceu fora como visitante na Série A do Brasileirão. Aqui passamos dos 13. Matheus Vargas teve dificuldade para fazer o domínio. O Jean Irmer estava em cima dele já. Na verdade era o Jadson por ali. Enquanto o Edson Lucas chegou para cortar em lateral. O seu like faz a diferença. Para a gente bater o recorde da história do Flow Sport Clube em transmissões da Série B. Nosso recorde é de 62 mil simultâneos. Falta bem pouco. Queremos pulverizar o recorde hoje rumo aos 100 mil. Barradão 100 mil é hoje. Se no Barradão cabem 30 mil, aqui na arquibancada em virtual é infinita a capacidade. É o metaverso. Exatamente. E já estamos chegando na metade. Doutor... São mais de 46 mil aparelhos simultâneos. Doutor Estranho produziu esse multiverso para você estrumbar de likes, perfeitamente? Então, você que está chegando aí, já deixa o like. Porque, né, o jogo está interessante. Começou no 220 aí. 47, hein, cara? Vai bater no primeiro tempo aí. São 14 minutos, mas parece que já aconteceu muita coisa. Demais. Está muito bom realmente o jogo. A gente tem o Vitória, que é o time com mais vitórias na Série B do Campeonato Brasileiro. São 20. 20 vitórias em 33 jogos é disparado. Ninguém nem chega perto nesse número do time que vai conseguindo números realmente impressionantes. Antes da... Mais recentemente, nas últimas rodadas, o número mágico tido como garantia para o acesso era de exatamente 67 pontos. Se o Vitória vencer hoje, atinge essa marca. Nenê protege da falta, sustenta, deixa com o Matheus Vargas. Recebe de novo o Nenê, esconde a bola. Toquezinho por baixo. A marcação firme do Railan, ficou sentindo o Nenê caído no chão, tá? O jogo seguindo. Já se recupera. Gabriel Talhari sai da referência.
gira a cabeça, faz o chute muito longe, direto lá na Avenida Mário Sérgio Pontes, pertinho ali do entorno do Manuel Barradas, o Barradão. 15 minutos, 0 pro Vitória, 0 pro Juventude, Raí Monteiro. É, vale a gente destacar também, né, Raza, que o Juventude é um visitante muito forte, né? São 17 jogos, 8 vitórias, é 4 empates e 5 derrotas como visitante. É o melhor visitante, 28 pontos somados. O Vitória é o segundo melhor visitante, melhor mandante, segundo melhor visitante. Então também trata-se de um jogo muito complicado por esse aspecto. O Juventude costuma se comportar muito bem fora do Alfredo Jaconi também. Mateuzinho vai arrastando a marcação. Dani Bolt sai na cobertura, manda pela linha lateral. Tá aí o detalhe do Dani Bolt, que hoje, por opção do Thiago Carpini, entra na vaga do desgastado Reginaldo. Mateuzinho faz a virada de jogo. Osvaldo mano a mano, ajeitou Rodrigo Andrade. Bom desvio. A bola sai em escanteio, pertinho da galera dos imbatíveis. E Matheus Gonçalves pede o grito do torcedor do Leão. 14 dos 45 gols do Vitória são ou foram marcados na bola parada nessa Série B. 30% dos gols do time vem de escanteios ou faltas laterais. Vai ter mais uma oportunidade assim. Arma letal, já sinaliza a jogada ensaiada o Matheus Gonçalves. Léo Gamalho, artilheiro dentro da área. Dupla de zaga, Camutanga e Wagner Leonardo, é muito forte também no jogo aéreo. Vem Matheus Gonçalves. Vem aberto o cruzamento, passa por todo mundo. Reclamação de um lance ali dentro da área, mas o jogo segue. Osvaldo levantou. Toque para dentro. Subiu para tirar de qualquer maneira o Gabriel Talhari. Na sequência, a disputa do Mateuzinho, sofrendo a falta. É o que marca o Felipe Lima. E são mais de 50 mil aparelhos simultâneos. Estamos aqui próximo dos 10 mil likes. Você que acabou de sintonizar aqui no Flow Esporte Clube, deixa o seu like aí, cara. Compartilha com mais pessoas dentro do algoritmo. Se você não tiver afim, pô, não tô muito afim de compartilhar o link. Deixa o like que o algoritmo do YouTube vai te ajudar por você. E vai compartilhar pra você, tá bom? Ao som de vamos ganhar, nego. Sobe o som, a galera no barradão e você vem junto na arquibancada virtual. Juventude começa bem também o jogo. Oportunidade mais uma vez na bola parada pro time da casa. Osvaldo nela, em 9 assistências nessa Série B, é o jogador que lidera o ranking de passes pra gols. Capitão do Leão enraivado. É a mistura do Pitbull com o Leão da Barra. Dois homens na barreira do goleiro Thiago Couto. Nenê, um deles. Tá aí o mascarado Edson Lucas, lateral esquerdo. Vem Osvaldo, perna direita, levantou direto pro gol, a bola tá viva. Tira dali o David. E a falta do Camutanga parando o contra-ataque do Juventude com quase 18 minutos desta primeira etapa. No primeiro turno, quero ver se você tá bom de memória, Raí. Primeiro turno, o Juventude venceu o Vitória por 1-0. Gol de quem? Trabalhamos neste jogo aqui no Flow Esporte Clube, gol marcado por ele, Nenê. A inevitável chapada da tropa do vovô Nenê. Foi bem no finalzinho, né, esse gol. O jogo tava ali 0-0 arrastado. E aí o Juventude, bem no finalzinho, marcou com o Nenê. Olha o dinizismo. Olha a saída de bola do Thiago Couto. Deu certo com o Danilo Bosa. Vem para fazer a transição. Tá pressionado, Dudu. Fez a falta. É para deixar aquele frio na espinha. O Felipe Lima apontou, puxou ali, ó. Fez um sinal por trás do calção na altura da camisa. Você vai ver no detalhe agora, ó. Momento do giro, Dudu. Braço direito dele chegando em cima do Jadson. E ali ó, o gestual de puxou a camisa do Felipe Lima. É, vocês falavam sobre esse dinizismo aí, entre aspas, do Juventude. É o quarto no ranking da posse, 53% de média. E quando a gente olha para os jogadores que mais acertam passes, esse aí que acabou de acertar mais um é o que tem a melhor média, Danilo Bosa. É um zagueiro, né? O jogo então passa muito por ele nessa saída, né? O Juventude sempre opta por tentar construir desde a defesa, trabalhando a bola, trocando passes. E o Danilo Bosa é muito acionado nesse sentido. Matheus Vargas forçou demais o lançamento, não teve como o Talhari fazer o domínio. E a bola sai em tiro de meta. Agora é o Nenê quem desaba no gramado, hein? E parece estar sentindo muitas dores. Capitão do Juventude. A gente acabou de falar como o Nenê compete demais. Ele parece estar chorando, leva as duas mãos ao rosto. Teve aquele lance anterior do Wagner Leonardo dando a chegada no início do jogo em cima dele. Me já, parece dar toda a pinta de que não vai dar pra ele. Não vai dar, já tá preparando já ali uma substituição o Thiago Carpini. Ó, dá pra ouvir, ó, vamos ouvir.
não sai lá da pressão do zagueiro, fora que chega na boca, certo? E tem um passe para trás, corre na linha do volante. Desaponta, faz a dobra com o Bolt. Vem pra dentro, vem com o Bolt, vai no espaço. A hora que o Bolt vai pra dentro, você chega lá pra receber. Puxou, não, foi no chão. Se tiver, faz ela aqui, corre pra trás. Se diverte, se diverte, vai pra cima, atrapalha o que volante. Legal, muito legal essa instrução do Carpini falando nessa alteração. O Nenê vai saindo de maca, hein? Chorando. É uma imagem que é importante. É o principal jogador do Juventude. O Raio Monteiro acabou de trazer os números dele. 7 gols e 7 assistências. Preponderante, principalmente no segundo turno. Vai saindo realmente desolado, camisa 10 e capitão. E a torcida homenageia, né? Ao contrário. A homenagem é ao contrário. Pra cima do Nenê. Quanto perde o Juventude sem ele, Raí? Ah, muito, né? O jogador da bola parada, o cara com a capacidade de encontrar um passe diferente. É, o Eric Farias aí veio pro jogo, né? No lugar dele. É um jogador que tem uma média muito alta de passes para finalizações nessa Série B, o que é um número bastante relevante, né? É o segundo nesse ranking. Então perde muito em armação, em experiência, na bola parada, que muitas vezes decide um jogo. O Juventude vai ter que se recuperar aí deste baque. Mas, para tentar olhar para um lado positivo, ganha um pouco mais de vitalidade na marcação, né? O Nenê é um jogador de mais de 40 anos. 42. 42 anos, né? Entra aí o Eric, que é um jogador mais jovem, mais 26. Fresco no sentido físico da palavra, né? Então vai ajudar mais, né, o Juventude nesse bom trabalho de marcação. E vem pro ataque com o Matheus Vargas. Abertura com o David, ele vai no fundo, faz o break, cruzamento na segunda trave, o toque de cabeça, Lucas Arcanjo! Pegou, soltou, na primeira participação, Eric Farias também já mostrando seu cartão de visitas. Vamos chegar à metade do primeiro tempo, até aqui 0 para o Vitória, 0 também para o Juventude. Se você chegou agora, Nenê acabou de ser substituído, problema físico com o principal articulador do Juventude, entrou o Eric Farias por necessidade, mudança do Thiago Carpini. Jadson ganha, já solta mais à frente com Jean Irmer. Recuperação do Matheus Gonçalves. Bate pra frente Wagner Leonardo. Tem liberdade o Mateuzinho. A torcida quer pressa. Osvaldo tá pedindo, ele viu. Faz a abertura com o Osvaldo. Se apresenta o Dudu por dentro. Osvaldo corta. Levanta a cabeça, faz o break. Dá uma cadenciada no jogo, experiente. Capitão do Vitória. Mateuzinho. Trabalha na perna esquerda. Dudu foi interceptado pela marcação do Zé Marcos. Tem a transição toda a seu favor. Disparou pela esquerda o Eric Farias. Rodrigo Andrade está na marcação. Já é obrigado a dar uma brecada. Juventude começa encarando bem demais o jogo. Já estamos na metade. Olha o chute de longe. Explodiu em cima da marcação do Wagner Leonardo. Limpa bem o lance do Dudu. Adiantou demais. O Felipe Lima pegou falta na origem da jogada. Já passamos da metade deste primeiro tempo. Aí esse carrinho por baixo em cima do Dudu e a falta marcada. Raí Monteiro 0-0 até aqui. É um jogo de poucas chances, né? Nesses 23 minutos, só 3 finalizações, 2 do Vitória e 1 do Juventude. Nenhuma vez os goleiros trabalharam fazendo defesas, né? Agora o Lucas Arcanjo precisou sair para ficar com essa bola, né? E sair jogando. Então, um jogo de poucas oportunidades até aqui. O Juventude parece ter um pouquinho mais o controle do jogo, né, do que o Vitória. O Vitória começou com um pouco mais de dificuldades, muito por uma marcação bem ajustada do time treinado pelo Carpini e uma boa capacidade de sair da defesa para o ataque trabalhando a bola, né? O Juventude sofre muito pouco, o Vitória não consegue impor uma pressão nem de finalizações, nem de cruzamentos, bola parada, né, que é muito forte do time do Léo Condé. Talvez seja uma questão aí para melhorar e trabalhar ao longo dessa segunda parte do primeiro tempo, se a gente pode definir dessa forma. E um outro dado interessante sobre o Lucas Arcanjo, Raza. 18 em 33 oportunidades o Lucas Arcanjo não foi vazado nessa Série B. Então é um número muito expressivo, né? 18 vezes em 33 rodadas ele saiu de campo sem ser vazado. É, na minha visão, o melhor goleiro da Série B, o Lucas Arcanjo. Estamos falando de mais da metade, então, da campanha. Com a, lá fora, chamada de clean sheet. Se não tomar gol hoje, é um turno inteiro sem ser vazado. E garantiu muitos pontos para o Vitória. Muitos pontos. Criado na fábrica de talentos do Leão da Barra, o Lucas Arcanjo, mais um das boas revelações. Está aí ele no detalhe para você. Faltam menos de 3 mil
aparelhos simultâneos pra gente bater nosso recorde. Opa! Tá? Falta pouquíssimo. Espalhe a palavra. Não estamos nem na metade. Estamos um pouquinho acima da metade aí do primeiro tempo. Então vai compartilhando aí pra gente chegar a 100 mil. O que eu falei hoje é 100 mil aqui e falta menos de 50. Falta... Afunda o dedo no like. Já passamos na metade da nossa meta pro jogo de hoje. Então vai compartilhando aí. Chama teu amigo, chama teu irmão, chama teu pai, chama tua mãe, chama tua namorada, chama todo mundo e compartilha o link aí pra esse jogo com a gente. Vem todo mundo, porque é jogaço de Série B. E aproveita, ó, se inscreve no canal do Flow Esporte Clube pra gente bater 890 mil inscritos ainda hoje. Faltam menos de 3 mil, aqui é menos de 10% da live. Você nos ajuda demais se inscrevendo aqui no canal do Flow Esporte Clube, porque todo domingo tem rodada de Série B ao vivo de graça com imagens. Vem, Juventude! Falta agora do Dudu, flagrada pelo mineiro Felipe Lima. Chegada por trás, em cima do Jadson. Tá sentindo ali, tem uma falta interessante o Juventude, mas já não tem mais o Nenê agora para esse tipo de bola parada. Era uma arma interessante para o Ju. Passamos de 60 mil aparelhos conectados. Já manda o departamento responsável preparar a arte aí. Do recorde. O departamento responsável tá ali. Sim, eu sei, por isso mesmo. Já avisa que vem recorde à vista. Já pode ir fazendo já a arte que vai bater. Estamos muito perto do recorde. Vamos estabelecer um recorde altíssimo. É 100 mil, pô. É 100 mil. Hoje é 100 mil aqui. Arquibancada virtual sem limites. Já tem quase a meta aí de likes do primeiro tempo, hein? 9.300 nesse momento. Exato. Você que tá chegando aí, já deixa o like e aproveita aí que vou ter cobrança de falta agora. Com chance perigosa. Vem de longe a pancada direto pro gol. Pra fora! Aponta escanteio, arbitragem. O Jean Irmer arriscou. Não botou fé na distância. Teve desvio na barreira, escanteio. Juventude criando uma boa oportunidade. Esse desvio é para matar qualquer goleiro. Ainda assim, o Lucas Arcanjo se esforçou para chegar. Passou perto. Pertíssimo. Escanteio para o Juventude. Tem a chance o time jaconeiro. É o melhor visitante da Série B do brasileiro. Matheus Vargas respira fundo. Faz o levantamento. Subiu para tirar Rodrigo Andrade. Pressão ali do Léo Gamalho ajudando na defesa. Providencial esse corte agora do Eric Lucas para parar o contra-ataque do Vitória. Dudu acelera. Osvaldo tá no mano a mano. Pedalou. Osvaldo faz o break. Acabou caindo sozinho Osvaldo. E é só tiro de meta para o Juventude. Já temos um recorde, hein? 63 mil aparelhos conectados. Vocês são bravos. Vocês são bravos. Bateram simultaneamente, bateram os 2 metros ao mesmo tempo. Palmas. Palmas. Mas não acaba aí. Tem muito jogo pela frente. O bagulho vai só ficar mais doido. Então compartilha o link pra gente chegar aí. Pelo menos nos 100 mil. Pelo menos nos 100 mil. 64 já, hein? É o recorde. Vocês são muito bravos. Continuem espalhando a palavra, a gente pode bater a história escrita agora aqui no dia 29 de outubro. Acabou escorregando agora o Thiago Couto no tiro de meta para delírio da galera do Barradão. Afunda o dedo no like, tá, gente? Porque hoje é pra gente presenciar a história. Todo mundo pode falar, eu fui, eu tava no recorde da arquibancada virtual do Flow Esporte Clube, 29 de outubro de 2023. Você já está vivendo a história com a gente. E isso não tem preço. Deu pra ver o Nenê já sentado ali atrás no banco de reservas, enquanto você vê ao fundo a faixa. Eu sou um nome na história. É música do Vitória, que a torcida usa pra colorir as arquibancadas do Manuel Barradas. Tá jogando Wagner Leonardo. Faz o lançamento pra frente, o zagueiro que tá de volta hoje à disposição do Léo Condé. Pequenino Mateuzinho briga no ar. Perdeu na disputa com Danilo Bosa. Matheus Vargas. Acelera, boa bola agora com o Eric pela direita. Vem o Juventude, Eric, cruzamento, passa muito perto. Ficou isso aqui de mergulhar no peixinho, agora o Gabriel Talhari. Se ele faz o contato com a bola, é um abraço. E o tapa do Jadson fez toda a diferença na jogada de primeira. Olha o cruzamento com consciência do Eric. Que perigo agora nessa chegada do Juventude, Raí Monteiro. Mais uma boa chegada, né? Do Juventude acelerando ali pelo lado direito, né, com o Eric.
melhor no jogo, né? O time do Carpini até aqui, o Vitória passa um pouco longe de fazer aí uma das suas melhores atuações, pelo menos nessa meia hora inicial, né? Tem bastante dificuldade em construir jogadas de ataque, marcação do Juventude está bem encaixada, não vai lá em cima pressionar, isso foi até uma das instruções ali, né, do Carpini pro Eric na hora que ele foi entrar em campo, mas a partir do meio campo, né, nesse setor aí onde a bola está, tem jogadores ali bem encaixados na marcação que dificultam muito essa subida do Vitória ao campo de ataque, e aí resta muitas vezes o lançamento, como nessa jogada do Wagner Leonardo. Uma meia hora bem difícil pro Vitória, vai ter que pensar em alguma alternativa aí o Léo Condé pro segundo tempo. Agora, aparentemente, o Eric Farias está cumprindo a orientação do Carpini, se diverte. Vai se divertindo ali pela direita nesse cruzamento. Quase aprontou uma diversão com assistência. Lançamento do Bosa. Corta a luz do Jadson, é muito bom. Corte melhor ainda do Camutanga. Olha essa bola que chega para o campo de ataque. Matheus Gonçalves faz o break. Perna direita. Lançamento com corte do Zé Marcos. Já emenda o contra-ataque. Matheus Vargas se precipitou no lançamento. Preferiu a bola longa. Tranquilidade para sair jogando com o Lucas Arcanjo. 30 minutos. Primeiro tempo de 0 Vitória, 0 Juventude. Apesar do placar, o jogo é muito bom. Osvaldo balança, traz por dentro. Se movimenta o Léo Gamalho, pouco acionado no jogo agora. Passe ruim do Osvaldo. Você sabe, né? Falar que centroavante tá sumido é um convite ao meme. Não, tu não porque pode. Porque pra ele cravar o gol no lance seguinte é dois palitos. Tu não pode criticar centroavante, não pode elogiar juiz, não pode elogiar goleiro. Essas nem coisas zagueiro. Não pode. Antes de acabar, né? Espera, com calma. Léo Gamalho, principal artilheiro do time nessa temporada. Experiente jogador com gols fundamentais nessa campanha da Série B do Campeonato Brasileiro. É, até aqui também um jogo muito destacável, né, do Jean Irmer. Muito bem na marcação, principalmente. Nas disputas ali pela bola, já tem 3 desarmes no jogo, né? Vai muito bem até aqui o camisa 5 do Juventude, que é um dos destaques do time nessa campanha, né? Um jogador de 29 anos, que chegou ao Juventude no ano passado, né? Veio do futebol português. Tá fazendo aí uma ótima Série B, o Jean Imer, o primeiro volante aí do Juve. Muito, muito bem na partida até aqui. Comentários e análises, Raí Monteiro. Caio Messias no comando do chat Amizade. E você com a gente na arquibancada virtual. Alan Ruschel. Tocou de lado, bateu a carteira dele, Dudu. Matheus Vargas. Jadson mete lançamento bom demais. Nem tanto assim, muito forte. Se esforçou, mas não chegou o David, é só tiro de meta. Ao som de Nego, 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 a galera do Barradão tenta incendiar o time. Falta agora do Matheus Vargas em cima do Railan. E a galera vai gritando alto. Ao som de Vitória. É o som do Barradão. Passamos de 32. Complemento desta rodada que vai nos colocando cada vez mais próximos do fim da Série B do Campeonato Brasileiro. A torcida vai puxando aquele grito de guerra. Vai pra cima, Leão! Dani Bolt que tá na marcação aí. Ex-Vitória. Candidato à lei do ex. Essa é forte, hein? O lateral que substitui o Reginaldo. Matheus Gonçalves escapou ao lado esquerdo, cruzamento travado pelo Bosa. Novo escanteio pro Vitória. Ficou maluco o Dudu porque queria esse passe dentro da área. Quer te ver campeão. É o líder da Série B. Enquanto você vê a estatística, 3 escanteios até aqui, 2 do Vitória e 1 do Juventude. Vem Matheus Gonçalves na jogada forte, na bola aérea. Cruzamento para a área, já havia apitado anteriormente o Felipe Lima. Não consegui entender o que ele marcou por ali. Ele cobrou para fora? Como é que é? Aquele perigo de gol, falta de ataque. O famoso perigo de gol. Quase 34 minutos, o 0-0 persistente, mas o jogo é interessante até aqui. Tá no 220. Apesar da gente não ter finalizações no gol, mas é muito também das defesas que estão bloqueando e desviando os chutes aí, né? O Lino comenta aqui, o Vitória tá errando muitos passes. Hoje o técnico tem que fazer os jogadores terem mais calma. Olha o Thiago Couto. Coragem. Na saída de bola agora com o Zé Marcos. Pra tirar aquele mini infarto do torcedor jaconeiro cada saída de bola do Juventude.
Dois jovens treinadores, o Léo Condé, apenas 45 anos, substitui o João Bursi, que no início da temporada caminhou com aquela tripla eliminação no Campeonato Baiano, Copa do Nordeste e também na Copa do Brasil. Lindo giro agora do Dudu. Outro bote de futsal, belo tapa. Matheus Gonçalves penteou, deu uma pedalada, vai no fundo. Dani Bolt, na moral, só na bola, perfeito, limpo o bote dele. Ótimo break também do Jadson, e aí veio na vontade, no embalo, Matheus Gonçalves acabou fazendo a falta. Vou cometer um risco agora aqui. Vou elogiar a arbitragem do Felipe Lima. Eu cogitei fazer isso tem uns 10 minutos, mas eu não quis cometer essa gafe. Já estou me arriscando não aqui. Não quis cometer essa gafe, mas eu quase fiz, porque de fato... Tá conduzindo, tá, né? Bem... Por enquanto tá ok. Apesar da homenagem, que super justa, quando eu tô no estádio, claro, eu adoro fazer também. Exatamente, mas até aqui, quando o árbitro não aparece, sinal de que o jogo tá fluindo bem. Exato. Que continue assim. Será que eu vou zicar, Raí Monteiro? Provavelmente. Você falava sobre o Léo Gamalho, Raza, da pouca participação dele no jogo. Em 35 minutos, ele tem 3 toques na bola. Eu quase não falei o nome dele. Um passe e 3 toques na bola é o envolvimento do Léo Gamalho com o jogo até aqui. É claro que isso tem muito a ver com a pouca capacidade que hoje o Vitória tem de colocá-lo no jogo e também a boa marcação do Juventude, né? São as duas coisas aí que se conversam neste diagnóstico de um Léo Gamalho pouco participativo até aqui. Sofrendo a falta, exatamente ele agora. Mas é o cara agora que precisa de uma bola, de meia chance para colocar para dentro. Tem 11 gols na temporada. O Léo Gamalho fechou o tempo. Dudu, Matheus Vargas, Felipe Lima agora tem o seu primeiro desafio, né? Conter os ânimos. Aquele cantoria nada amigável para quem está no estádio ouvindo. Enquanto a gente revê a falta, chegada faltosa, né? Realmente chegou atrasado o Zé Marcos. Foi só no corpo do Léo Gamalho. E aí, na sequência, esse empurra daqui, xinga de lá, entre Dudu e Matheus Vargas. 65 mil e 11 mil likes, hein? E contando. Tudo que vier daqui pra frente é recorde, a história tá nas mãos de vocês, tá? Vocês são os responsáveis por fazer história com a gente, porque já temos o recorde de simultâneos. O nosso sonho, se vocês nos permitirem sonhar, hashtag barradão virtual 100 mil. É 100 mil no segundo tempo, pô. Confia. Porque também tem aquele sprint final, né? A galera chega forte naquele sprint. 100 mil no clutch time. Se o chat confia, digita confia no chat. Confia, quero ver se você confia no 100 mil. Vem com a gente. É o clutch time do segundo tempo, promete. E a falta agora do Rodrigo Andrade. Ó, foi só elogiar a arbitragem que a torcida do Vitória tá cada vez mais irritada no Barradão com a condução do mineiro Felipe Lima. Mas, e parece que acertou nessa última marcação, enquanto tome homenagem. Facilmente deve ser a coisa mais cantada em todos os estádios do Brasil. É porque é uma música que une as torcidas. Pô, e tem uma sonoridade legal, né? Pô, essa música é boa demais. Você é adepto? Eu sou demais. É gostoso, não, né? Consigo, acho que eu nunca fui no estádio uma vez e eu não cantei. Pelo menos uma, pô. Não, é gostoso cantar. O que é gostoso, Raimundo? Cantar é gostoso. Matheus Gonçalves. Tabelou legal, lindo passe agora com o Léo Gamalho. Acelerou, tá pedindo Matheus Gonçalves. Oswaldo viu, fez o chute pra fora. O Matheus Gonçalves leva as mãos à cabeça. Tá pedindo desculpas exatamente pra ele, o Oswaldo. Porque tava livre na segunda trave. Ele que inicia a jogada do contra-ataque. Mas o Oswaldo prefere o disparo direto pro gol, a bola vai por cima. Terceira finalização do Vitória no jogo, em 38 minutos, né? Muito pouco até aqui, tem produzido ofensivamente o time treinado pelo Léo Condé. E agora o erro na saída de bola, o Mateuzinho pede a presença da galera. O que acontece bastante também com o Thiago Couto, né? Sempre que é apertado, tem uma tendência a errar aí. Oswaldo, cruzamento, corte para trás do Zé Marcos. E os imbatíveis aumentam o volume. Na verdade, o corte foi do Jean Irmer. Vamos ouvir. Vamos ganhar, nego. É o grito que embala o Vitória. Cruzamento, a bola passa. Na primeira trave, o corte parcial com sobra de Railan. Vai recomeçar tudo com Edson Lucas. Léo Condé pedindo pro time ter calma, ele vai mandar essa bola direto nas mãos do Thiago Couto, aquele mesmo criado no São Paulo,
está emprestado pelo Tricolor ao Juventude. Thiago Couto que chegou a pegar pênalti num jogo maluco com o Sport lá no Alfredo Jaconi. Alternativas milhões. Wagner Love perdeu um pênalti muito mal batido, por sinal, pelo Love. Aliás, o Sport teve uma queda nessa reta segundo final da Série B. O segundo turno do Sport é muito ruim, né? Dissolveu nessa segunda parte. O primeiro turno foi bem, brigando ali, rivalizando até com o Vitória pelo título em algum momento, mas no segundo turno dissolveu o Sport, nesse momento 6 pontos atrás do Vitória, e com uma sequência aí de 3 empates e 1 derrota nos últimos 5 jogos, né? É porque não, a gordura que o Sport construiu lá no primeiro turno é boa, senão já teria saído do G4 com essa sequência recente. No duelo dos Leões, o da Barra vai desgarrando e o da Ilha titubeando nessa reta final da Série B. É, nessa rodada também foi muito favorecido com a derrota do Atlético Goianiense, né? Depois de muito tempo voltou a perder o time de Jair Ventura. Faz um excelente retorno, se eu não estou enganado, é o melhor time do retorno. Tinha 5 vitórias seguidas, o Atlético Goianiense perdeu de virada ontem para o Vila Nova. Os dois têm 59 e o Criciúma se valeu aí do, por enquanto, tropeço do Juventude para entrar no G4. O Criciúma de Cláudio Tencati com 2 vitórias seguidas, tentando também reagir nessa reta final e voltar aos primeiros lugares. O Jadson apontou para a bola, mas você viu como ele puxa a camisa do Dudu e a falta foi marcada. Desarme agora do David. 15 faltas no jogo, 8 do Vitória, 7 do Juventude. Se projeta Gabriel Talhari. Faz o drible. Se choca com Rodrigo Andrade. O Felipe Lima, que estava econômico nos cartões, vai mostrar o primeiro. Já está com ele na mão. Vai ser para o Rodrigo Andrade. Já está prontinho para apresentá-lo. Ready to deploy. Como é que é? Ready to deploy. Agora traduz para a nossa audiência. É o que você falou já. Está pronto para apresentar o cartão. Mostrado para o Rodrigo Andrade. Não era da extensa lista de pendurados. Será se teve um... A gente ouve ao fundo reclamações para ir no VAR. É, o VAR tem que chamar, né, rapaziada? Já tem 5 aninhos de VAR. A gente tem que saber a regra, né? Que não é o juiz que vai no VAR a hora que ele quiser. Tem muita gente que não sabe a regra. Inclusive alguns árbitros, né? Ah, inclusive alguns VAR. Como, por exemplo, o péssimo Wagner do Nascimento Magalhães. Rapaz. Que operou o Santos na quinta-feira contra o Coritiba. E também expulsou mal o William Farias. Sem dúvida. Então errou pros dois lados. Mas os erros dele diante do... Carpini tá cobrando o quarto árbitro ali Santos pra checar o VAR. Foram até maiores, né? Tinha que poder colocar alguém da comissão técnica na porta da sala do VAR. Porque você tem um lance desse, você bate na porta assim... Mas não tem mais, né, agora? Seu VAR... Eles não é remoto, no... remoto? É, na sede da CBF. Então, pô, mais uma vez bota, o lance. Bota alguém da sua comissão técnica morando no Rio de Janeiro, pô. Na sede da CBF. Estratégia dos times. Soltando rojão. Você sabe que antes, quando o VAR ficava no próprio estádio... Já teve casos de dirigentes chutando a porta da sala do VAR. Imaginei. Já teve casos assim. Entendi. Mas agora não é remoto. É remoto. Não fica mais no mesmo estádio. A gente viu ali ao fundo o Carpini reclamando pro VAR checar o lance com o possível vermelho. E o Luiz Gustavo, zagueiro também no banco de reservas, falando: deixou o cotovelo, professor! Deve ter uma confraria, né? Na sede da CBF. Levantamento pra área, Matheus Vargas. Corte do Wagner Leonardo. Cede escanteio, 43 minutos. Reta final de primeiro tempo, você curtindo Série B do Brasileiro. Com esse empate, o Vitória, que está folgado na liderança, permanece dessa maneira. E o Juventude ali brigando no bololô do G4, chegando a 57 pontos com este resultado parcial. 5 escanteios no jogo, 3 para o Vitória, 2 para o Juventude. Rapaziada, do pelo menos 6,5... Matheus Vargas faz levantamento, a cabeçada, Lucas Arcanjo! O Danilo Bosa subiu livre, leve, solto para cabecear. Veja no detalhe, a bola pertinho da trave se chocou ali depois do goleiro Lucas Arcanjo. Na bola parada, quase o Juventude abre no Barradão. Faltou pouquíssimo para o Danilo Bosa e o jogo paralisado. Eu falava do Luiz Gustavo, torcedor do Vitória, conhece bem. Jogador do Juventude hoje no banco de reservas, mais um ex-Vitória no time jaconeiro. 44 minutos, Raim Monteiro. 0 para o Vitória, 0 para o Juventude. É, o Juventude fecha esse primeiro tempo numa situação de superioridade, né? Foi melhor ao longo da etapa inicial, o Juventude teve mais oportunidades de gol.
duas finalizações certas, né, contra nenhuma do Vitória. O Vitória tem mais a posse, mas não consegue fazer disso volume ofensivo, né, oportunidades, chances de gol. O trio ali, Matheus Gonçalves, Mateuzinho e Osvaldo, pouco criativo, a bola também não sai tão limpa da dupla Dudu e Rodrigo Andrade, os laterais pouco efetivos no jogo, né? O Vitória não faz uma boa partida até aqui, primeiro tempo melhor do time do Thiago Carpini. Escanteio para o Juventude, Alan Ruschel, corte do Dudu na primeira trave, disputa por baixo, limpa com o Jean Irmer, lateral para o Ju, vamos ficar ligados nos acréscimos. 6, aponta o quarto árbitro, o Ricardo Batista. Então vamos até 51 para a arbitragem. Movimenta Alan Ruschel. Recomeça o Juventude com Danilo Bosa. Trabalha pela direita. Lançamento do Jadson, era buscando o passe mais à frente com o Eric. Interceptação do Edson. Boa também a antecipação do Danilo Bosa. Jadson. Com Eric Farias, de novo com Jadson. Eric Farias cercado, foi inteligente. Deu um totozinho em cima do Matheus Gonçalves e ganha arremesso lateral. Já já vai começar o show do intervalo aqui do Flow Esporte Clube. Com vinheta. Taylor Swift. Resenha, informação, plantão esportivo e toda a galera aqui ligada. Por enquanto não está funcionando, hein? Tá sim, pô. Empate é Taylor Swift. Pô. Não, tem que é não perder, não. É não perder. Já você explica isso aí no intervalo. Tá bom. Dudu fez o passe, Matheus Gonçalves. Ele é muito rápido, mas a proteção do Bosa foi melhor ainda. Grande jogo da linha defensiva também do Juventude nesse primeiro tempo. Todos eles, né? É, o Dani Bolt, Danilo Bosa, Zé Marcos, Alan Ruschel, bem posicionados. Fazendo uma partida muito, muito boa até aqui. Edson Lucas, passamos de 46, a arbitragem promete jogo até 51. Você já faz parte da história. Estamos com recorde de simultâneos de todas as transmissões desde a primeira rodada da Série B do Brasileiro aqui no Flow Sport Clube. Curiosamente, primeira rodada foi exatamente o jogo do Vitória no Barradão contra a Ponte Preta, quando estreamos aqui esta novidade no Flow Sport Clube. Eu tô sentindo falta, sabe do quê? Do quê? Da inscrição no canal. É verdade. Temos, rapaziada, podia dar 66 mil aparelhos conectados. E a gente não bateu ainda 890 mil inscritos. É uma inscrição de graça. Olha a roubada de bola, vem Talhari, faz o corte. Dividiu o Wagner Leonardo, reclamação de pênalti. Reclamação de um toque de braço do Wagner Leonardo. O Carpini tá maluco. Com os braços abertos, é lance pro Felipe Benetti no VAR checar. O Vitória puxa contra-ataque. Com Edson Lucas. Lance polêmico no Barradão. Explodiu o cruzamento. Sobra fica com o Matheus Vargas. Juventude segue reclamando, mas o jogo continua. Contra-ataque é muito bom, tá de mano a mano. Vem pela esquerda, David. Invadiu, bagunçou, perna direita. Travado pelo Dudu. Vibra como se tivesse feito um gol volante do Vitória. E como a bola não saiu até agora, o VAR não pode interferir no lance. A não ser que a arbitragem paralise. O banco inteiro do Juventude de pé. Cobrando um possível pênalti. Rodrigo Andrade, interceptação pelo alto do Dani Bolt. Será que foi pênalti? Ele tem a prerrogativa de paralisar o jogo se tiver sido apontado, né? Esse negócio saiu, do... saiu agora. E você trouxe uma fake news. Fala aí. Temos 890 mil seguidores. Aê, garoto. Mateu. Então agora é o quê? Olha o lance. Vamos ver de novo, ó. Nada. A bola pinga dentro da área, resvala no braço esquerdo do Wagner Leonardo. Nada. Praticamente casual, nada, né? Nada. Segue o baba. Nem no futebol brasileiro, que qualquer coisa é pênalti, não dá. Depende do árbitro. Olha, se fosse que o Wagner Magalhães, se fosse o WPS, talvez seria. Ou se fosse o Zanovelli, marcava. Você sabe que o Dodô, que foi o protagonista desse lance aí na Vila Belmiro, Santos 2, Curitiba 1, braço que bate. A bola que bate no braço do Dodô. O Dodô, uma lembrança ruim para o torcedor do Juventude, fez o gol do Galo, que decretou o rebaixamento no ano passado para a Série B do Juventude. Vitória por 1-0, Dodô, ex-Galo e hoje no Santos. E vai pintar mais um cartão, hein? É para o Zé Marcos. Cartão amarelo para o zagueiro do Juventude, o segundo cartão do jogo. O primeiro para o Juventude. Antes o Rodrigo Andrade havia sido advertido por esse carrinho em cima do Mateuzinho. Zé Marcos advertido. Faz parte dos pendurados do time do Juventude, então vai desfalcar o time na próxima rodada
da Série B do Campeonato Brasileiro, Raí Monteiro. Não, e é só falar aqui que, fuçando nas minhas anotações, eu achei aqui, Razão, que a gente já fez nessa Série B 15 jogos do Vitória aqui no Flow Esporte Clube. Essa é a 15ª transmissão de algum jogo do Leão da Barra por aqui. Mas metade dos jogos, né? Praticamente um turno inteiro de furança no Flow Esporte. Semana que vem tem mais, né? Domingão, 18h, Vitória e Vila Nova. Pode ser o jogo do acesso. Promete! E vocês vêm juntos. Quase 50. Pode ser o último lance de perigo do primeiro tempo. Osvaldo. Cruzamento do Osvaldo. Saiu o Thiago Couto. Tem sobra, Camutanga. A bola tá viva. Léo Gabalheiro! Incrível a chance do Vitória! A bola sobrou com o artilheiro. O soco do Thiago Couto, cabeçada do Camutanga e o rebote do Léo Gamalho de perna esquerda para fora. Perde a oportunidade o artilheiro do Leão da Barra. Segue 0-0. Primeira, né, que teve o Léo Gamalho para finalizar, bem sumido do jogo, né, participando pouco, porque também a bola não chega para ele, né? Pegou de primeira ali, de dentro da área. Foi uma boa oportunidade. Talvez a melhor chance que o Vitória tenha tido aí nesse primeiro tempo, né? Quarta finalização do Leão da Barra aí na etapa inicial. Quando apita! Final de primeiro tempo, 20 segundos antes do esperado. O mineiro Felipe Lima encerra a primeira etapa de até aqui. 0 para o Vitória, 0 para o Juventude. Palmas, aplausos. Palmas. Aplausos. A todo mundo, assim, o jogador. Foi um bom espetáculo, não teve. Bonito de ver. Teve muitas chances claras de gol. Mas você teve o árbitro, não tá fazendo tanta palhaçada. E teve recorde, né? Teve aqui a nossa audiência. Fortalecendo com inscrição, com like, com a visualização, com tudo. A rapaziada hoje veio pesada para bater todas as metas, então palmas para vocês, porque vocês são bravos, tá? Agora eu quero sonhar, né? 100 mil? Eu quero sonhar com 100 mil simultâneos. 100 mil, pô. Eu quero sonhar com 900 mil inscritos. Falta pouco. Quero sonhar com 900 mil inscritos, porque daqui a pouco chega aquela placa dourada que vai o quê? Já são 891. Aí, tá vendo? Já pra, tem um lugar pra colocar a placa pra dourada? Pra decorar esse estúdio belíssimo aqui. Ah, não sei. Tem que perguntar pros chefes? Você é chefe também, tem que ver. Não, aqui eu não sei se tem espaço. Tem, tá sobrando placa aqui nesse estúdio. Que isso? Que acho que o estúdio de Flow tinha que fazer que nem o Mr. Beast. Já viu o que o Mr. Beast faz? Não, o que tem é? Tem um corredor só de placa de todos os 50 canais que ele tem. Então você passa assim no corredor dele. Tem placas tipo aqueles infinitas. Centro de treinamentos com a história dos quadros, exato, assim, com as conquistas. Tem muita placa. Ele tem até o de 10 milhões, ele tem tipo uns 6. É bizarro, Mr. Beast, é bizarro. E aqui tem, se você olhar, cada estúdio tem uma dessas placas aí que são muito maneiras e são graças a vocês. Então, se inscreve aí pra gente ganhar de 1 milhão do Flow Esporte Clube, pô. Já tem de 100 mil do Flow Esporte Clube e do canal de corte. Então, falta agora de 1 milhão, que é maneiro. Já foi mais legal, mas é maneiro aí. Estamos no intervalo até aqui de um show jogo do intervalo. Fundamental show do intervalo. Com o plantão esportivo Raí Monteiro, com a resenha de Caio Messias e com vocês, o chat da arquibancada virtual, que é igual ao coração de mãe. Sempre cabe mais alguém, não tem problema, não tem limite de capacidade. O Jean tá falando aqui no chat. O quê? Chama o gol do Vitória que bate 100k. Venha gol do Vitória. Depende. Venha 100k. Ele tá certo. Se sair um gol pra qualquer um dos lados. Aí, né? Rapaziada, quer ver? Joga pro alto, moleque. Não assim, tem jeito. Não. Ah, mete dança. Se bater 100 mil, tu mete dança? Peraí, cara. Calma aí. Não, calma. Aí, vamos se comprometer aí, aqui. Cara. Quer se comprometer com a audiência? Amarelo? É, você tem que fazar uma promessa. Se bater 100 mil, você não mete dança? Se passando. Não, mas se bater 100 mil, mete uma dança? Se passando. O que o chat quer que Caio Messias faça se a gente bater 100 mil? É uma pergunta. Se o chat pode dar sugestões, você não acha? Eu acho que tem que se comprometer pra bater. Tá se passando, cara. Tá se passando. O Edson tá aqui torcendo pro Juventude. Vanderlei Oliveira mandando aquele salve pra gente. Obrigado, salve. Vanderlei. O Caio também mandando mensagens. O Jailton na torcida aqui, gritando nego no chat. É importante a gente pontuar também que esse time do Vitória, para além do acesso, que claro, é fundamental, o Vitória cai em 2018 para a Série B do Campeonato Brasileiro. Chega aí para C do Campeonato Brasileiro em 2021. Ficou a 2% de subir, né? Da C para B e subiu e agora tá aí no campeão. Campanha, né, de recuperação na época, que era para muitos improvável, consegue a recuperação na reta final e sobe da C para B. Ele cai em 2018 no Barradão, no empate sem gols com o Grêmio, decreta o rebaixamento em 2018 da A para B. Em 2021,
28 de novembro, Série C, ele cai também no Barradão. E olha só que curioso, acabei de reparar isso. Sabe contra quem foi o jogo que decreta o rebaixamento da B para C? Vila Nova, adversário que é o próximo do próximo jogo, domingo, que pode decretar o acesso para a Série B. Olha isso, de curioso, história, cara. Tino da bola. 25 de novembro de 2021, o Vitória perde pro Vila Nova por 1-0. Gritando, é campeão pra galera, hein? Que tá ali dando uma volta olímpica com uma taça, me parece a molecadinha. É, o título aí. Quem sabe já já podem gritar, é campeão da Série B. Já pode gritar, vamos gritar. Já pode gritar. Mais de 87% das chances. Já pode gritar, pô. É. Eu tô cravando aqui que já pode gritar. Segundo a Universidade Federal de Minas Gerais, que faz as contas. Então, Vitória cai da B pra C em 21, perdendo pro Vila Nova também no Barradão por 1-0. Aí, no ano passado, 24 de setembro de 2022, decreta o acesso no empate com o Paysandu. Paysandu, que também vai jogar Série B do Campeonato Brasileiro. Uma grande festa da torcida. Paysandu, Isandu, Sandu. A galera no Mangueirão, o bicho pega, tá? Você gosta? Papão da Curuzu, o bicho pega. Enquanto a gente tá vendo melhores momentos do primeiro tempo. Calma. Você curte o Mangueirão? Calma. Você gosta da Mangueira entrando? Você curte? Não, eu perguntei primeiro. E o Vitória decreta o seu acesso contra o Paysandu em 2022, no empate no estádio da Curuzu em Belém, empate por 1-1, carimba a vaga da C para B, e agora a gente está acompanhando essa história que pode confirmar o acesso. Então, seriam 2 anos consecutivos de acesso da C para B e da B para A. Como, por exemplo, Fortaleza, né? Aconteceu também, subiu Fortaleza da C para B. Fortaleza estava na C em 2017 e hoje disputando o final do Sul-Americano. É, subiu da C para B e ganhou também a ficou por Série anos B. Na Série C. E conquistou depois a Série B, subindo pra... Só pra trazer a informação aqui do grito de campeão ali. Vitória ganhou o Baiano Sub-17. Meu grande amigo John Cavalcante aqui me confirma. Então, informação. Beijo, John, obrigado pela informação. Um girinho de resultados, Raza, nesta noite de domingão. Campeonato Brasileiro plantão rolando. Esportivo informa. Raí Monteiro. O Inter vai perdendo pro Coxa. 2-1. Que isso? O Inter, o Inter tá com a menos desde que o jogo começou. Ah, então foi expulso no terceiro minuto. Que isso? O que ele fez? MMA? Ah, destruiu uma ocasião clara de gol. Entendi. Ah, tá. É, em Itaquera. Com 3 minutos. Olha a festa que a galera do Vitória tá fazendo enquanto você tá vendo os lances, os melhores momentos. Muito legal. Em Itaquera, o Corinthians acaba de abrir o placar com um gol contra de Jean Lucas. 1-0, então. É ela, 1-0, né? Para o Corinthians. Clássico alvinegro. Taylor Swift, ela nunca falha. Não falha. Ela vou não te falar, Caio Messias, vou falar pra você. Traga informação. Se o primeiro tempo tivesse acabado uns 4-0 pro Corinthians, tava justo. Porque foi um amasso Swift, absurdo. É, a Taylor Swift, absurdo, ela... Absurdo, absurdo, absurdo. Pra você que não sabe dessa estatística, ela é importante. É, mais de quase 90% das vezes que a Taylor Swift teve algum lançamento de álbum na semana, o Corinthians ele não perdeu a partida que ele disputou. E na Série B tá rolando agora, Londrina e CRB, tá 1-0 para o Londrina. Londrina tentando ali resistir, muito difícil, né? Tá 6 pontos da Ponte Preta nesse momento. Mas ainda é matematicamente possível, né? Se ganhar esse jogo, 6, faltam 12. Tem chance o Londrina. Grito de guerra da galera, ó, lá no Barradão. Legal a festa no intervalo. Né? Que é um grito normalmente feito após o jogo, mas hoje, como é festa, até no intervalo já tá valendo. E a galera dos Imbatíveis antecipou para a sorridente torcedora do Rubro Negro. Agora o grito de é campeão para a molecada da base. Campeão fazendo Baiano, essa conexão, sub-16. Né? Sub-17 baiano, isso, é isso? Baiano, não. Vitória foi campeão baiano sub-17. Normalmente eles fazem esse grito com a galera, exatamente o que está anunciando o sistema de som aí. E aí, ó, formando o caráter da nova geração. No pendurados no alambrado, os pequeninos do Leão. Já se pendurou no alambrado, Raí Monteiro? Muitas vezes. Tem uma outra coisa também, né, Raza? No estádio é sempre importante. O quê? É sempre importante, é isso aí, né? Isso porque era importante. Enquanto você se lembra... Não, é sempre importante se pendurar no alambrado, mas eu esqueci que o que eu ia falar era relacionado ao Vitória. Mas enquanto a gente fala da torcida, você se lembra do que perdeu nesta memória? Vale a gente ressaltar mais uma vez. O quê? O Vitória tem a melhor média de público da Série B do Campeonato Brasileiro, 21.831. Conseguiu ultrapassar o Ceará, que tinha a melhor média até poucos jogos. Olha a pequenina, a torcedora do... Lembrei o que eu ia me falar. Espetáculo de imagem, hein? Era relacionada a essa questão aí do título comemorado, né, da molecada, porque o Vitória tem uma fábrica de talento, perfeito, como se chama, é muito importante, que abasteceu esse time, por exemplo. Dando, né, tchau pra ela aqui também. Esse time que vai ser campeão da Série B aí, foi abastecido com vários jogadores.
criados nas categorias de base do Vitória. Então, o futuro está garantido para o Leão da Barra. O Vitória de tantos craques revelados, você no chat nos ajude a lembrar da fábrica de talentos do Vitória com o Dida, o homem de gelo, goleiro. Isso é bom, hein? Nossa, pegava até pensamento, não passava nem Wi-Fi. Lucas Arcanjo, goleiro do Vitória. A gente lembrou na última transmissão aqui contra o Guarani também de outros goleiros que estão na Série B do Brasileiro, que surgem exatamente na fábrica de talentos do Vitória. Vai servindo não só o seu futebol do Nego, mas também de toda a galera. Qual foi do chat aí? Cara, comentário muito bom. Ano Manda. Que vem tem Bavi, Bahia e Vila Nova. Não vai cair o Bahia. Se até você tá rindo é porque bom, foi bom, bom, né? Foi bom. Mas bom. Você acha que o Bahia cai? Bahia cai? Tá se esforçando. Acho que não. É? Mas eu acho que não. Acho que vai de Vascão e Goiás. Será assim? Goiás nesse demais, momento, a zona do rebaixamento ali tá todo mundo grudadinho, né? Porque o Goiás empatou com o Vasco. Ninguém soltando a mão de ninguém. Ninguém solta a mão de ninguém, é o lema, né? Goiás empatou com o Vasco. Podia ser um empate esse Santos e Corinthians, difícil, né? Sim, pelo que tá o jogo. Tá aqui, muito amasso do Corinthians. 15-1 em finalizações. E o Corinthians com essa vitória, se confirmar, praticamente já se salva, né? Essa é não se salva não, irmão. Não? Não se salva não. Tá no bololô? Ainda tá no bololô. O Corinthians está salvo ainda do rebaixamento com essa vitória. 39 pontos, não cai mais. Não cai mais o Corinthians. 39 pontos, não cai. Aqui no chat já chegaram vários nomes, hein? Não, ele pode não cair mais, mas eu acho que não tá salvo. Ele não, vai ficar naquela de... pontuação segura. Se mas, perder... Mas faltando 9 jogos, é muito tranquilo. Pra mim, essa briga está neste momento... Vai faltar 8, né? Então, mas... Isso. Eu acho que tem 3 times brigando pontos, contra caralho, uma vaga. Vasco, Santos e Bahia. Eu acho que é isso, eu acho que isso também. Goiás já foi, eu também acho que é isso. Bahia, Santos seja o primeiro dentro da zona, né, o Goiás nesse momento. Bahia 39, Santos 33, Goiás 32 e Vasco 31. Eu acho que é isso aí também. E ainda tem... Vai existir... Tem o Coxa e o América que já foram. Ainda tem Santos e Goiás pra jogar, né? Eu acho que é. Tem... É um jogo que pode ajudar. Goiás e Santos, é o jogo na casa. É lá em Goiás. É lá na Serrinha. Porque no primeiro turno teve aquele 4-3 com gol pra lá de contestado daquele pênalti que o Braulio da Silva Machado marcou. O BDSM, né? Como esse é que aí é? Também. Braulio da Silva Machado. Ah, BDSM. Sigla. Como é? Fala de novo a sigla? BDSM, pô. Caraca, ele meteu a sigla do Braulio, moleque. Brabo demais. O chat esse aqui lembrando grandes nomes. Esse é dos piores. Da fábrica de talentos do Vitória: Hulk, Dida, Davi Luiz, Vampeta, Bebeto. Bebeto foi homenageado outro dia no CT do Leão. Olha! Rapaziada, abastecendo. Isso é bonito demais, né? E dá uma inveja boa, porque nós aqui em São Paulo, cerveja tem esse problema. Ah, não pode? Pois é, né? Aqui em São Paulo não pode nada, não pode nem duas torcidas no estádio. Não pode bandeira, né? Não, bandeira pode. Bandeira voltou. Série A, hein? Já está avisando que o Vitória vem aí. Avisa lá. Segue o líder. Não tem jeito. Vitória nesse momento com empate, mesmo não carimbando 100%, está chegando a 65 pontos na liderança da Série B do Campeonato Brasileiro. 6 de vantagem para o Sport, que é o vice-líder. E o Juventude chegando a 57, mesma pontuação do Criciúma, que é o primeiro time ali dentro do G4. O Vitória joga na próxima rodada de novo no Barradão, enquanto a gente vê a bela lua com cheia de Salvador. Transmissão do Flow Sport Clube. Vai encarar o Vila Nova, você vai tá curtir aqui. Essa lua aí. O que fazer num domingo de lua cheia, Caio Messias? Noite vai. Pô, lança o Flow Sport Clube, faz ali um AC Pips. Ah, não. Qual é o seu... Se mais alguém falar isso, qual eu vou sentar da mesa. Qual o seu acompanhamento favorito pra ver um futebolzinho? Pô, eu vou te falar... Você assistiu um Brag Night? Você assistiu ontem a final da Sul-Americana? Assisti. Segunda tela. Segunda tela. Ou terceira, não, talvez. Mas dá pra lançar uma tábua de frios, pô. Ah, ele meteu a tábua de frios. Diferente dos iguais. É bom. Eu mandei uma pipoquinha e uma gelada ontem, vendo o Lion. Bom. Bem, ok. Passou. Você, Rafa, comente aí tava no trabalhando chat. Na hora, não pude ver. O cara trabalha. Tava narrando os jogos pan-americanos. Aliás, o Brasa tá embrasando, tá? No Pan. Se você não tá vendo, fique ligado. Tá em quarto, você não no tá geral? Vendo, veja. Quarto geral. Mas tá dando farol já ali no Canadá, que tá na terceira colocação. E no México também, na segunda. Brasil que tende a virar nesta metade pro fim dos jogos pan-americanos. Agora. O quê? Diga. Não, sobre o confronto que acompanhamos, né? Que estamos acompanhando. Primeiro tempo, né? E temos audiência qualificada aqui. Qual é a audiência? Aline Fanelli. Aí sim, hein? Aline Fanelli. Grande jornalista. Do Tricolor do Morumbi na Rádio Band News FM. É, sobre esse primeiro tempo, Raza, tem aí algumas questões, né? O Vitória com pouca capacidade de criação, né? 5 finalizações em 49, 50, 51 minutos, né? Tivemos 6 de acréscimo. Uhum.
5 finalizações, muito pouco, né? Só uma finalização no gol, uma finalização defendida pelo Thiago Couto com 43, 44, 45 minutos, algo por aí. E o Juventude mais eficiente, né? Finalizando mais, conseguindo anular as principais ações ofensivas do Vitória, criando oportunidades de gol, sendo muito perigoso no contra-ataque e não sentindo tanto, né? Acho que esse foi um aspecto interessante do primeiro tempo em relação ao Juventude, que foi superior na minha visão. Não sentiu tanto a saída do Nenê, né? O time continuou bem quando verdade, o Nenê entrou saiu. O Eric Farias. Não sentiu também o ambiente, né? O sim, ambiente totalmente. Desde o começo tentou se impor nesse sentido, para que não deixasse o Vitória empurrado. Aquele cruzamento que o Eric Farias faz, enquanto mais... Eu tô adorando essa molecadinha pendurada no alambrado do Barradão. Todos com caráter sendo devidamente formado de torcedor raiz. Aquele cruzamento que o Eric Farias faz, e não me lembro se foi o Jean Irmer ou o Matheus Vargas, que chega de peixinho, se ele alcança ali é gol. Foi o Matheus Vargas. Então, foram essas... Matheus Vargas, as melhores chances, me parecem. A do Léo Gamalho, que foi no último momento do primeiro tempo, e essa... na chegada do contra-ataque do Juventude. Não foram tantas, né? Também cabe aqui a gente dizer, eu acho que o Juventude foi ligeiramente superior dentro do jogo, mas também não é que amassou o Vitória ou algo tipo, não. Acho que saiu barato pro Vitória, não, ou acho que o empate está justo, porque o jogo foi de poucas oportunidades. O jogo tem 3 finalizações certas em 51 minutos. Foi um jogo travado, e aí eu acho que tem 2 aspectos nesse jogo travado. A proposta do Juventude de marcar muito forte a partir de uma determinada zona do campo, né? Do meio campo para trás, principalmente, não subir a marcação para pressionar. E essa foi até uma das instruções ali do Carpini pro Eric, quando ele foi entrar no jogo. Além de falar para se divertir, pra foi bom se demais. Divertir foi legal também. E também um jogo individualmente ruim do Vitória de várias peças, né? Então, Matheus Gonçalves, Mateuzinho e Oswaldo não jogaram bem. O Léo Gamalho foi pouco abastecido. A dupla Dudu e Rodrigo Andrade ainda não entraram no jogo, de fato, né? Não fizeram uma boa primeira parte. Os próprios laterais, né? Edson Lucas e o Railan, são jogadores que chegam bastante ao campo de ataque. Muitas vezes não conseguiram ser tão eficientes. Então, individualmente, não foi um bom primeiro tempo do Vitória. Entender agora que reparos o Léo Condé vai fazer, principalmente na estratégia. Não sei se ele vai mudar, de fato, o time em peças, né? Mas em algo da estratégia, de posicionamento, de ações dentro do campo, vai ter que corrigir para o Vitória voltar melhor para essa parte final. E só para complementar, no plantão esportivo, mais um gol no Beira-Rio, 3 para o Coritiba, 1 para o Internacional. Que isso? Mas não vai adiantar. Revivendo Coritiba, o coxa? Né? Deixa não, eu só já foi. Mandar um foi salve aqui para Dali, daliab.com.br, que é uma plataforma de futebol ao vivo que é... a detentora dos direitos digitais aqui. Deu uma limpada aqui, no salão B. Ali ao vivo. Você viu, jovem? Não vi, não tava prestando atenção. Não vi que pra a câmera sorte, tava na cara dele, coitado. Acho que foi o Dudu. Foi flagrado aqui no Flow. É isso, né? Tem que limpar pra festa. Começar a festa no segundo tempo, tem que dar limpada. Perfeito. Então, graças a Dali que a gente pode trazer aqui os jogos da Série B ao vivo, com imagens e sem delay. Eu vi a galera comentando aqui que tava vendo o jogo na TV aberta, mas que tava atrasado. E aí, velho, eu assisti aqui com a Dali. Então é daliapp.com.br para você assistir sem delay e mais rápido que a TV aberta, atrasado, né? Atrasado para... caralho! Muito atrasado? Tô atrasado pra caceta! Aqui mas tá aqui liberado. Não tá. Aqui não tem. Tira aqui o caralho da boca, Raimundo. Não, você que tá querendo tirar aí. Então, lá ele, é graças a Dali, é só acessar também daliapp.com.br para você assistir a outros jogos de também com criadores incríveis esportivos aqui na internet, que nem nós. Feito o recado, se inscreva no canal do Flow Esporte. É isso, vambora, vamos de 895 até o final do segundo tempo? Não, eu quero 900. Quer 900 cravado? Cravado. Então bora. Cravadão. Eu acredito. Então você que tá aí agora e não tá inscrito no Flow Esporte Clube, agora para o que você tá fazendo e clica para se inscrever. De graça. No celular, na TV. Na TV você tem que colocar o botãozinho para cima e clicar no ícone que aparece o troféuzinho do Flow Esporte Clube. Clica no troféu e aí vai aparecer inscrever-se depois, a opção, e você se inscreve pela televisão, tá? No celular é só você ir no botãozinho de se inscrever embaixo do seu player no PC também. E qual será a média de likes nesse segundo tempo? Ah, deixa a rapaziada se divertir. Não, se diverte. Faz que nem o Carpini falou, se diverte. Se diverte, 30 mil likes. É isso. Começa o segundo tempo. Ao som de Nego, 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 tá valendo no Barradão. Vamos juntos para um dia histórico de recorde de audiência aqui no Flow Esporte Clube. Já batemos o recorde que queremos. Hashtag Barradão 100 mil. Aqui, bancada virtual, não tem limites. É infinita e você faz parte da história. Vou mandar um salve aqui no chat porque ele pediu. O Anônimo falou assim, manda um salve pra mim. Salve. Um salve, Anônimo. Salve, Anônimo. Salve, Anônimo. Tamo junto.
Não é aquele salve do 3K, salve, salve família. Mas a gente tenta. Chega junto, deixa o like, se inscreva no canal Flow Esporte Clube. Vale demais a sua audiência na reta final da Série B do Brasileiro. Falta pouco, hein, gente? Falta pouquíssimo para acabar. O Vitória, se vencer hoje, fica muito próximo de matematicamente, virtualmente e todos os entes carimbar o acesso. E o Juventude, se bate o Leão da Barra, quebraria uma invencibilidade de 10 jogos do rubro-negro comandante e também se tornaria o vice-líder. Sem mudanças aparentemente deste intervalo, lembrando que tivemos alteração no meio do primeiro tempo, a saída do Nenê por necessidade para a entrada do Eric Farias. Mateuzinho domina e já gira rapidamente com Osvaldo, solta curtinho com o Railan, de novo para Osvaldo, mais atrás com o Rodrigo Andrade. Juventude que venceu o Vitória no primeiro turno da Série B, 1-0 o gol do Nenê, a gente também transmitiu aqui no Flow Sport Clube. E o Carpini quase marca junto ali, você ouve ao fundo. Bom desarme agora do Talhari. Faz o corte por dentro, já se apresenta para jogar o Matheus Vargas. Ele solta com ele. Matheus Vargas gira com Jadson. Se projeta Eric Farias, ele recolhe o passe. Prefere cadenciar e soltar com o Dani Bolt. Você ouve ao fundo aqui no som ambiente as instruções dos treinadores. É muito legal, né? Você se transporta para dentro do barradão. Alan Ruschel vem buscar o jogo aqui. O Matheus Vargas recomeça com o Zé Marcos. Já tem cartão amarelo Zé Marcos. Vai desfalcar o time na próxima rodada da Série B do Brasileiro. Vai, Bolt! Gritou o Carpini. Ele ouviu e disparou. O lançamento é para ele. Antes, o corte do Edson Lucas. Complementa Wagner Leonardo. Passamos de 2:30 no relógio. 0 para o Vitória, 0 também para o Juventude. Contagem regressiva da galera do Leão. 5 anos longe da Série A. E a torcida pede, vamos ganhar, nego. Para carimbar a 21ª vitória da Série B do Brasileiro. E ampliar a invencibilidade recente para 11 jogos. Desde junho não sabe o que é perder no Manuel Barradas. O rubro-negro Leão da Barra. Mateuzinho mete lançamento em profundidade. Não dá para a chegada do veloz Matheus Gonçalves. Nem ele foi capaz de alcançar essa. E aqui no chat você pode mandar a sua mensagem e falar para a gente de onde você nos acompanha. Eu sei que daqui a pouco começa aqueles baits. Gente falando que tá na Antuérpia, na Bélgica. Mas eu gosto de cair no bait do bem. Aí você tem que identificar, né? Se é fique ou se é real. Perfeito. E quem faz essa avaliação criteriosa é o nosso Caio Messias. É sobre isso. Então mande sua mensagem. De onde você nos acompanha na arquibancada virtual, cuja capacidade é infinita. Sem pressa para repor a bola agora o Danilo Bosa. Com quase 4 minutos deste segundo tempo. Tá aí o Carpini. É o ano mais importante da carreira do treinador de 39 anos, se projetando para o cenário nacional. Pressão em cima do Thiago Couto. Essa saída de bola do Juventude, sempre dando nervoso no torcedor. Wagner Leonardo sai para fazer o bote e manda em arremesso lateral. Já posicionado aí o Dani Bolt, ex-Vitória. Faz um arremesso, Jadson. Gira com Zé Marcos. Esse é Alan Ruschel. Se apresenta David. Matheus Vargas. Belo corta-luz. Alan Ruschel. Vai, Bolt. Está gritando Carpini. Boa interceptação agora do Vitória. Dudu adiantou demais. O jogo segue. Railan. Dribla o primeiro. Passa do segundo. Recomeça com o mascarado Edson Lucas. Já acelera pelo lado esquerdo com Léo Gamalho, saiu da área o centroavante. Edson Lucas se projeta por dentro, lateral esquerdo. Rodrigo Andrade trabalha com o Dudu. Já passamos de 5 minutos do segundo tempo. E você deixa o like. E, rapaziada, tá parecendo não tá muito na FIC, não, tá? É mesmo? Eu tô vendo aqui, da são onde? Muitos bairros de Salvador. E tem um de Ibiza aqui, tá? Tem um de Ibiza aqui. Com certeza, com certeza. É, você falou que não tinha FIC. Tá de bobeira. A maioria da galera
superchat que chegou aí, ó. Eu defendo. O cara tá de bobeira no hotel lá, esperando pra ir pra balada. Seattle. Mas foi 5 dólares, então é verdade. Exatamente. Quando manda o dólar, que aí você sabe que é a realidade. Olha o cruzamento pra área, Danilo Bosa. Você já mandou o seu dólar já. Epa, lá ele. 20 da tarde aqui, o cara é dessa. Uma hora dessa, diria... Uma... jovem que eu conheço, permite. Chamada Amanda Barbosa. Ela fala assim, uma hora dessa? Um jovem soltando essa? Não dá, né? Carioca sabe do que eu estou falando. David. Faz a proteção, Matheus Vargas. Sem falta para arbitragem. Ele meteu um gol vitória. In English. É isso, Seattle. O Tony gastou o inglês. Como é americano, é Seattle, né? Seattle. No outro jogo que corre paralelamente a esse, tipo, o CRB empata. Um para o Londrina, um para o CRB. Bolinha, pintou bolinha? Pintou bolinha. Gostei do efeito especial da sonoplastia do Flow Sport Clube. É, essa rodada a gente já teve o primeiro rebaixado, né? Matematicamente, quem o ABC. Foi de raiz, tá? ABC? ABC caiu, voltou pra Série C. Subiu junto com o Vitória, né? Da Série C pra é Série verdade. B no ano ainda passado, bem que não é só ABC. Se fosse ABCD... Aí. Sagacidade de Caio Messias. Olha aí. Torcedor Leão não tá com uma cara de quem gosta até aqui deste... Zero para o Vitória, zero também para o Juventude. Está a caráter ali, enquanto o Thiago Carpini aproveita a paralisação do jogo para conversar com o Eric Farias, que substituiu o Nenê. E olha o Zeca atuando de auxiliar técnico do Léo Condé. Que era uma expectativa de começar jogando hoje, né? O Zeca também voltando aí de um longo período de inatividade. Tem quase 2 meses que não joga o Zeca. Voltando a ficar à disposição, né, do Léo Condé. Zeca, capitão do Vitória. E a falta aí do Dudu em cima do Jadson, marcada pelo Felipe Lima. 7h30 no relógio. Sem falta, tá pedindo a comissão técnica. Embora a galera não esteja muito aí. Pois é, não tá obedecendo esse pedido da orientação. Vitória tá chegando então a 65 pontos. 6 de vantagem pro Sport. Fazendo as contas, para além do acesso, também de olho no título, que seria inédito no âmbito nacional. Bruno Henrique diminui para o Internacional, Inter 2, Coritiba 3. Informou o plantão esportivo Raí Montes. Vai, Bolt! É o que a gente mais escuta do Carpini pro lateral. Ajeitada de peito do Eric. Corte do Camutanga. Trabalha Dudu. O jogo começa com um ritmo um pouco mais lento neste segundo tempo. Diferente do que a gente viu na primeira etapa, né? Com aquele ritmo de 220 por hora. Mas sim, com o Vitória empurrando um pouquinho mais o Juventude para trás nesse começo de segundo tempo, um pouco diferente do que aconteceu em quase toda a etapa inicial, né? A gente já consegue visualizar que é um Vitória que consegue ter mais a bola perto de uma zona mais criativa do campo. Como nesse lance vem o Osvaldo? Osvaldo faz o cruzamento pro Léo Gamalho, saiu de soco o Thiago Couto. Se precipitou, né, o Osvaldo no cruzamento, achei. Edson Lucas tem a sobra. Passe errado agora. Para a revolta do torcedor. Jadson já desarmado. Roubou dele ali o Rodrigo Andrade. Edson Lucas com o Matheus Gonçalves. Faz o cruzamento. Corte do Danilo Bosa. Se enrolou ali o Matheus Vargas. Mas ótima solução encontrou na sequência. Disparou aqui. Que meteu isso no meio de campo, jovem. Ah, calma aí. Né? Aí não respeitou, né? Aí não respeitou a história de Lucas Pera Arcão. Aí. Melhor goleiro do campeonato. Aí não, né? Gustavo Souza tá pedindo salve aqui no nosso chat. Salve, salve Gustavo Souza. O Nivargas tá também salve com a gente, querendo aquele gol do Leão da Barra. Todo mundo do Leão quer a furança. Né? O Beto Santos tá me corrigindo ali, falando que não era o Zeca ali na orientação ao lado do Léo Condé. Perdão, então. Enquanto a gente vê o Thiago Couto fazendo a defesa. Parecia na imagem que a gente viu de relance. Com quase 10 minutos deste segundo tempo. Escorou essa o Matheus Vargas. Railan. Recomeça o jogo Vitória com o seu goleiro Lucas Arcanjo. Vitória, time com o melhor saldo da Série B do Campeonato Brasileiro. 19 gols a favor, 64% de aproveitamento. É o time que mais vence com 20 vitórias e o que menos empata. 4 vezes hoje está chegando ao quinto, se esse resultado, claro, for confirmado. E já a gente passa a agenda da reta final dos dois times, faltando poucos jogos para o fim da Série B.
Recomeça Wagner Leonardo. Lucas Arcanjo faz o lançamento. Subiu Oswaldo, resbalou de cabeça, bola tranquila para o Zé Marcos. Olha como pressiona o Vitória no campo de ataque. Subiu Rodrigo Andrade. Thiago Couto com Danilo Bosa. Prefere a bola longa para não se complicar. Corte do Edson Lucas. Dudu se apresenta, faz o giro. Joga de cabeça em pé, né? O Dudu, elegante, jogador do Vitória. Léo Gamalho. Dividida por baixo do Dani Bolt. Esbanjando vontade e disposição o lateral do Juventude. Hoje no lugar do Reginaldo. Desgastado. Atleta que atuou também com o Thiago Carpini no Água Santa. É, e o Vitória já marcando, né? O Juventude, perdão, já marcando uma zona mais recuada do campo nesse segundo tempo. Já é mais pressionado pelo Vitória, embora o Vitória ainda não tenha conseguido finalizações ou boas chances, nesse segundo tempo já consegue empurrar, como eu disse, um pouco mais para trás. Olha aí. Pressionado, Mateuzinho, tentativa de roubo, quase deu para ele. Jean Irmer, gelado, sai jogando pelo Juventude. Matheus Vargas, passe com o Talhari. Antecipação do Wagner Leonardo. Já responde rapidamente o Alan Ruschel. Jogo mais truncado neste início de segundo tempo. Fatiada é muito boa com Eric Farias. Cercado por dois. Desarmado só na bola. Arremesso Ponte, lateral para o Ponte, Leão. Ponte, Ponte, Ponte. Tá se esguelando ali a comissão técnica. Enquanto a gente vai ter a alteração. Giovanni Augusto. É, vai sair o 7, o Matheus Gonçalves. Não foi bem. Foi a opção do Léo Condé para começar o jogo, então está em campo experiente Giovanni Augusto. É, entrou com a opção, com a missão, né, de substituir o Yuri Castilho, que vem muito bem nessa reta final de Série B, marcando gols, assistências, enfim, sendo um jogador importante. Mas não foi bem, não. Matheus Gonçalves. Até acho que o Zé Hugo era uma opção melhor. O Zé Hugo começou a Série B como titular, virou reserva ao longo do caminho aí, né, do Vitória. Marcou gols importantes, tem um contra o Sport, né, do Retiro, um gol da Vitória, né? O jogo estava 1-1, ele entra no segundo tempo, na primeira bola ele marca o gol. Então é um jogador de velocidade, é um jogador bem diferente do Giovanni Augusto, por exemplo, que é mais um meia de articulação, está querendo mais qualidade de passe, de armação, é o Léo Condé com essa mexida. Comentários e análises, Raí Monteiro, resenha no chat Amizade com Caio Messias. Você na arquibancada virtual, explodindo de likes e inscrições no canal do Flow Esporte Clube para a gente bater todos os recordes hoje, 29 de outubro. Lançamento do Giovanni Augusto. Léo Gamalho disputa, antes dele o Danilo Bosa. Chat Amizade é legal. Você gosta, né? Gostei. Zé Marcos, lançamento muito comprido, fica difícil para a retenção do Talhari. Mudança no posicionamento também ali dessa linha de três armadores do Vitória, né? O Giovanni Augusto vem jogar como esse meia mais central. Mateuzinho do lado direito e o Oswaldo agora do lado esquerdo. Então mexe aí também na disposição das suas peças o Léo Condé. O Oswaldo vai jogar lá do lado esquerdo. Tava aqui na direita, vai lá pro lado esquerdo. Giovanni Augusto fazendo seu 17º jogo na temporada. Teve uma fratura de costela, ficou um longo período fora. Marcou apenas um gol neste ano. Olha o desarme agora com o David. Tira o primeiro. Protege e sofre a falta do Railan. Tá marcando já o Felipe Vieira com já 14 minutos do segundo tempo. Sinto falta do like do chat. Sinto falta de você. Vamos deixar o like aí, rapaziada. Não cai a mão não, pô. Sinto falta do seu like, tá, chat? Batemos 10 mil no primeiro tempo, assim, voando. Estamos com 15 mil agora. A nossa meta, 30 mil likes. Que isso. Eu sou ousado, eu gosto de sonhar. Foi ousado. Vamos ousado, juntos. Foi ousado. Ué, metade do que a gente tem de simultâneos? Não, foi ousado. Metade. Foi ousado. É só chegar. Metadinha. Não, tudo bem. Mais de 60 mil aparelhos conectados. O chat vai spamando as cores rubro-negras e também do Juventude, que tem a sua falta a favor. Tem bola na área. Matheus Vargas. Vem fechado, cruzamento direto. Faz a defesa Lucas Arcanjo. Já sai no contra-ataque. Disparou pela esquerda o Vitória. Balançou o Edson Lucas. Perdeu um pouco de tempo nessa transição. Já se recompõe toda a defesa do Juventude. Olha onde está o Léo Gamalho. Que isso? É porque está retornando daquela falta defensiva. Então ajudou na bola aérea o centroavante experiente do Leão. Tá aí o Giovanni Augusto. Inverte bem o jogo. Tem espaço pela esquerda para trabalhar com o Oswaldo. Faz o cruzamento fechado. Subiu Danilo Bosa. Oswaldo briga e ganha.
Belo drible do Osvaldo. Não vem de primeira que o Cristiano Osvaldo tá on. Camutanga. Edson Lucas. Passe cumprido pro Dudu. Conseguiu proteger o Rodrigo Andrade. Boa abertura com Railan. Prepara cruzamento. Prefere recomeçar com o Dudu. Faz o levantamento, Léo Gamalho para fora. O movimento certo atrás da defesa. A visão do Dudu e a condição legal. Que chance perdeu o Léo Gamalho. Vitória quase abre o placar no Barradão, Raim Monteiro. O mais legal é ele sentadinho ali depois fazendo sinal pro Bandeira. Tava impedido, né? O atacante sempre que perde gol quer o impedimento. Mas uma boa jogada, né? Do Dudu, belo passe em profundidade pro Léo Gamalho. Fez um bom movimento ali. Duas chances já teve o Léo Gamalho. Se tiver mais uma, acho que ele vai guardar. No plantão esportivo tem mais um gol lá no Beira-Rio. Robson faz 4 para o Coritiba, 2 para o Inter. É o jogo da loucura, hein? O gerente enlouqueceu neste Inter e Coritiba. Brasileirão é coisa de maluco. Não, não tem explicação. O Dudu, cara, tô achando um dos melhores jogadores hoje, até aqui, pelo menos do lado do Vitória, neste 0x0, um jogador tempo importante. Dele bem melhor, né? A etapa inicial, acho que ele tava um pouquinho mais sumido, mas nesse segundo tempo assumiu um protagonismo aí, tá bem no jogo Dudu nessa etapa final. Emprestado pelo Volta Redonda, busca ainda seu primeiro gol, tá ele na marcação exatamente. Trabalha o Juventude. Recomeça Jean Irmer. Zé Marcos acelera com Jadson. Passe espetacular para a corrida do Dani Bolt. Desce o Juventude. Dani Bolt faz o break com estilo. Evita a saída. Ele queria um escanteio, mas a sobra é do Osvaldo. Tá valendo. Jadson. Com Jean Irmer. Dificuldade no domínio para o volante. Se apresenta Alan Ruschel. Tá caído sentindo Jean Irmer. Arbitragem hesita, mas fala para o jogo seguir. Jadson. Esse é Zé Marcos. Desce o Juventude. Vai daí. Ajeitou. Preferiu o toque. David. Encara no mano a mano. Desarmado pelo Railan. Deu uma brigada ali com a bola. Railan adiantou demais. Mas o Felipe Lima já está paralisando o lance. Na origem da jogada, falta Fall. Anterior. Falta. Dudu tem 16 jogos, uma assistência, nenhum gol ainda com a camisa do Vitória. O volante, camisa 21, canhoto. Aí emprestado pelo Volta Redonda, time que costuma também revelar jogadores interessantes no Rio de Janeiro. Tá aí o Dudu. Trabalha na perna esquerda. Tá pedindo lá aberto o lançamento pro Léo Gamalho, ele faz. Sai da área o centroavante. Cruzamento para ninguém, né? Sozinho, ele né? Saiu da área, então ninguém infiltrou nessa posição. Faltou exatamente um Léo Gamalho. Não há ainda a tecnologia dos clones até onde se tem notícia. Apesar de que tem vários Léo Gamalho jogando bola aí, que a gente já viu, né? Ah, é? Os Zibras da vida? Tem. Olha o lançamento escapando o Talhari. Disparou o David. Contra-ataque do Juventude. Talhari, Wagner Leonardo. Que zagueiro tem o Vitória, hein? E o cartão amarelo de graça agora, o Talhari. 100% desnecessário esse cartão que ele tomou. Foi para a jogada de mano a mano. Wagner Leonardo tomou a frente. Terceiro cartão do jogo, segundo para o Juventude. Antes dele, o Zé Marcos também já havia sido amarelado. Pelas minhas anotações, o nosso Talhari não estava na extensa lista dos pendurados do time do Juventude. Terceiro cartão do jogo. Vem o time jaconeiro. Eric Farias para Matheus Vargas. Sobra fica com o David. Matheus Vargas ajeita no peito. Dudu. Arbitragem entendeu faltosa a chegada do Dudu. Uma, duas, três. E dá o cartão amarelo. Tá, ajeita acho, a barriga, acho que exagerou agora o Felipe Lima. Que nem falta eu achei, confesso. E vai fazer mudança agora o Thiago Carpini. Ele vai tirar o Eric? Sim. O Eric entrou durante o jogo, no lugar do Nenê. Tá fazendo loucuras aí. E vai entrar o Juan agora com a 29. Não é algo tão comum, né? O Nenê sai na metade do primeiro tempo, mais ou menos, com um problema. Entra o Eric Farias. E agora ele tira o Eric Farias pra entrada do Juan com a 29.
Ah, não dá pra dar cartão nessa falta aí, hein? Os dois volantes do Vitória pendurados agora, né? Rodrigo Andrade e o Dudu pra essa reta final aí do jogo. Não achei nem falta também, né? Foi exagerado aí o professor, hein? Tá vendo? Foi só elogiar no primeiro tempo. Não pode, cara. Falei que não pode. E mas... o Dudu estava na lista dos pendurados do Vitória. Vai desfalcar o time na próxima rodada contra o Vila Nova no Manuel Barradas, neste mesmo Barradão. Quase 21 minutos. Próxima saída de bola. Eu passo a agenda da reta final dos dois times nessa reta final de Série B do Brasileiro. Tem uma coisa legal sobre os jogos do Vitória em casa que falaremos quando você repassar esta agenda aí, Raza. Muito bem. Quase metade do segundo tempo. A preocupação agora é do Lucas Arcanjo. O chat é enlouquecido. Mandando mensagens. Arquibancada virtual na resenha saudável. E você se inscrevendo, hein? Se inscreva no canal do Flow Esporte Clube. Aí, cara. Queremos bater 900 mil inscritos ainda hoje. Contamos com vocês. Falta pouco. Falta de longe. Jean Irmer se posiciona na perna direita. Alan Ruschel na esquerda. Vem Jean Irmer na bomba. Mandou lá nos imbatíveis. Mais três, né? O futebol americano era mais três. Ah, é? Mas esqueceu que ele tá jogando futebol. É o esporte da bola redonda, não da bola oval. Exato. Buscou o field goal? Ele acertou o field goal, né? Perfeitamente. Segunda finalização do Juventude nesse segundo tempo. Nenhuma do Vitória, hein? Vitória voltou com uma postura melhor aí pra etapa final, mas ainda não finalizou neste segundo tá tempo. Tá tímido esse segundo tempo, né? Vitória não bem tá mais morno do que não no primeiro. Não faz um grande jogo o Vitória hoje. Você acha que é hora do Léo Condé mexer mais alguma vez? Eu acho que ele mexeu errado, Raza, quando ele coloca o Giovanni Augusto no lugar do Matheus Gonçalves. Tem poderia, o Zé Hugo como opção, não poderia ter colocado o Zé Hugo já no jogo. Eu teria colocado o Zé Hugo e o Wellington Nem juntos já neste duelo. O Wellington Nem jogou. Péssima essa. David faz o giro. Dois em volta dele. Limpa o desarme do Rodrigo Andrade. Soltou uma bomba agora ali o Danilo Bosa. Já pede desculpas imediatamente ao Giovanni Augusto. E a falta do Léo Gamalho em cima do Jadson. Empatezinho vai deixando Vitória com 65 pontos, ainda mais líder do que nunca na contagem regressiva pelo acesso e, quem sabe, o título. O acesso muito bem encaminhado. Os times do ano passado da Série B se consagraram para a elite com 62 pontos, os quatro colocados. Contra-ataque é bom agora com Wagner Leonardo. 5 contra 4 do Vitória. Dudu para Osvaldo. 3 em volta dele, cruzamento. Subiu Zé Marcos. Sobra do Giovanni Augusto. Esse é Léo Gamalho. Girou Léo Gamalho. Zé Marcos. Mais uma vez rebate. Recebe aplausos ali do Thiago Couto, goleiro. Que bonito passe agora do David. Melhor ainda a intervenção do Camutanga. Acelera o lançamento. Railan, perfeita a presença do Dani Bolt. Calma! Tá pedindo calma ali o Thiago Carpini. Esse jogo de transição na loucura e agora vem mudança, hein? Falamos dele. Vem Zé Hugo e vem Zeca. Vai sair o Mateuzinho com a 10. Zé Hugo é xodó da galera do Vitória. E vai sair o Edson Lucas para a entrada do Zeca, que faz as duas laterais. Então eu imagino que o Zeca atue pela esquerda. Exatamente onde ele já está posicionado, o Railan mantido na direita. E o Zé, o jogador mais de lado de campo. O que, que muda neste Vitória com as alterações, Raim Monteiro? É, o Zé Hugo é um jogador mais agressivo, né? Jogador de mais velocidade, jogadas de um contra um. O Mateuzinho não fez uma boa partida tão pouco, né? Não foi bem no jogo de hoje, então o Zé Hugo vem aí para tentar acelerar um pouco mais essas ações ofensivas do Vitória no jogo. E o Zeca é o lateral direito, mas que joga nas duas, né? Pode jogar na esquerda também. Então pode cumprir esse papel aí na vaga do Edson Lucas, que também foi tímido no jogo de hoje. 29 jogos, 4 gols do Zé Hugo. Nesta temporada, o Zeca marcou 2 em 36 partidas. Duas mudanças mais, portanto, do Léo Condé. Olha a bola escorada. Chega o Juventude. Disputando ali o Talhari. A arbitragem entendeu que não houve falta. Corta-luz, não passa o Osvaldo. Deu sorte. Disparou pela direita na chegada do Giovanni Augusto. Perfeito agora o carrinho do Zé Marcos. E teve que ter coragem, tá? Porque já tem cartão amarelo. Se erra nesse lance, poderia ser expulso. Jadson acelera a transição. Juventude no contra-ataque. Faz o drible. Firme na dividida. Adiantou demais o jogador do Juventude. Tá caído ali o Matheus Vargas.
Tem dois caídos, né? Zé Marcos agora, depois daquele carrinho no contra-ataque. E também o Matheus Vargas. Thiago Carpini também pode mexer mais nesse time ou não precisa responder imediatamente às alterações do Léo Condé? O Juventude segue bem postado, né? Só se tiver uma questão física aí ou algo do tipo para mexer na equipe, mas vai sustentando aí ainda o Juventude no jogo. Só se fisicamente estiver mais cansado aí pode ser que faça alguma substituição do Carpini. Se inscreva no canal do Flow Esporte Clube. Já somos mais de 892 mil. Estamos com vocês para bater a meta de 900. E os likes, hein? Os likes, mais de 66 mil aparelhos conectados. Se metade, não estou pedindo nem para todo mundo, tá? Só quero metade. Metade apertar o botãozinho do like, a gente já voa para esses 100 mil. Metade dessa metade já apertou. Exatamente. Então a gente quer só que um quarto aperte. Não é nem metade. Estamos humildes. 25%. Humildade total. Humildade e disciplina. Tranquilo, pô. Sem neurose, sem caô. Chega junto aí, meu chat. O Vitória e o Juventude chegou. Senta o dedo no like, porque Thiago Couto está sendo atendido nesse momento. O Felipe Lima já chegou em cima dele e falou assim: tempo tá parado, hein? Vou descontar depois. E a festa da galera gritando: nego, nego, nego. Vamos ouvir. Nosso chat pegando fogo, predestinado tá aqui com a gente, não é o Gabigol, mas é o predestinado. O Marcelo, meu xará, mandando um nego. A Ana Batista já soltando é campeão. O Alan gritando junto com a torcida, a Maristela também. Salve pro Marcos Pena, que tá aqui no nosso chat, pedindo salve. A Lara também tá aqui, torcedora do Vitória, Ana Maria. O Joedson deixou o like, ele foi humilde, falou: já deixei meu like. Vamos de plantão esportivo? Ener Valencia. É aconteceu, gol de quem? Aconteceu um negócio esquisito em Itaquera. Caio Messias. Irada? Vou contar pra você. 54 do segundo tempo, último lance. Tá. Um pênalti muito duvidoso. Para. Contra o Corinthians. Que isso? O Daronco deu o pênalti. Reembolso. E o Mendonça empatou o jogo, acabou o clássico. Caralho, 1 a 1 em Itaquera. O Mendonça fez o gol de pênalti? Mendonça fez. Então, final no clássico, desespero, empatado. Taylor Swift mantém. O empate, Taylor Swift ainda. 28 minutos, segundo tempo, final do clássico então, Raí Monteiro, a informação pra gente. E teve gol do Ener Valencia lá últimos no instantes. Inter, tá? Olha a chegada do Zé Hugo. Tira pelo lado do campo e o Vitória tem pressa. E parece que o Carpini tá também preparando já mais uma alteração no Juventude. É o clássico dos desesperados que estão na Série A e querem fugir da Série B do brasileiro. Tá aí o Zé Hugo. Pouco espaço pra ele. Zé Hugo tomou, faz a roubada, cruzou na área, a bola vai direto nas mãos do Thiago Couto. Zé Hugo entrou ligeiro. A torcida chama ele de xodó, de raio do leão. O Pitbull enraivado, líder da Série B, querendo o título. Desarme do Dudu para cima do Matheus Vargas. Zeca cabeceia. Não conseguiu fazer o domínio Jadson. Tá sentindo aí no Matheus Vargas. E agora vem mudança tripla, hein? Vem de atacado. Vai sair exatamente o Matheus Vargas. É a última mexida dele. Com o número 5. Pra entrada. Também a saída do 22, o Dani Bolt. Pra entrada do 95, o Cadi. Cadi! E o David. Atacadão nas mudanças. Deixando o campo pra entrada do Titi. Era tudo ou nada agora. Só tinha essa. Acabou no Beira-Rio, 3 para o Inter, 4 para o Coxa. Que jogo de maluco. Quanto o placar? 4-3 para o Coritiba no Beira-Rio. Que loucura, hein? Itaquera ainda não. Daronco deu mais um pouquinho de acréscimo. Falando em placar, Muniz, lança uma enquete pra gente aí. Quem faz o gol? Vitória, Juventude ou e coloca uma terceira opção. Continua 0-0. Pra galera que não acredita que sairá gols nessa partida de hoje. Pra quem acha que não vai ter aquele ambos marcam, né? Não, tem uma galera aqui querendo mais de 1.5, irmão. Mais de 1.5 não vai rolar. Vou te avisando aí. Faltam 15, fora os acréscimos. Mudança tripla, hein? Tá vindo o Cadi. O Vini Paulista, que era a dúvida exatamente no lugar do Matheus Vargas pra começar jogando. E o Tite, que não é aquele, tá? Não é o técnico do Clube de Regatas do Flamengo. Tá saindo de maca o Matheus Vargas.
Bom, o Felipe Vieira, árbitro mineiro, tinha avisado naquela paralisação quando o Thiago Couto recebeu atendimento. Ó, vou descontar, hein? Tivemos algumas paralisações e agora, naturalmente, pelas substituições. Juventude já fazendo de atacado três de uma vez com o Thiago Carpini. Já já o nosso Raí Monteiro analisa as entradas, então, confirmadas. Vini Paulista, Cadi e Tite. E as saídas do Matheus Vargas, Dani Bolt e do David. Passamos dos 30. 0 para o Vitória, 0 para o Juventude. Camutanga pressionado, quase desarmado. Já deu a primeira correria em cima dele ali, o Vini Paulista. Que é bom jogador também, hein? Faz uma bela Série B o Vini Paulista, um volante com boa capacidade de marcação. Olha esse recuo de bola esquisito. Zé Marcos conserta. Estamos entrando na reta do Clutch Time. Nessa hora que a galera vem, né? É o momento decisivo. É aquele momento que o seu like faz ainda mais diferença. Espalhe a palavra para a gente bater o nosso recorde, ampliar o nosso recorde, na verdade. Já estamos com o recorde da história do Flow Sport Clube em transmissões aqui de simultâneos. Da Série B. Da Série B, perfeitamente. Giovanni Augusto deixa com o Railan. Faz o passe, Dudu. Lindo giro, Dudu. Fez o passe, travado, insiste ainda, Dudu. Abriu com o Zé Hugo. Dobrou a marcação nele. Zeca. Rodrigo Andrade. Esse é Giovanni Augusto. Pisa na bola, chama passe curto. Voltou com ele. Jantado agora o Giovanni Augusto pelo Vini Paulista. Se projeta o Juventude em contra-ataque. Tem sangue novo, tem gás novo. O time do Thiago Carpini. Aí o Vini Paulista, mais atrás. Esse é Jadson. Consolado ali embaixo o Matheus Vargas, que saiu sentindo cãibras. Será que vai dar? Evita a saída. Vini Paulista mete cruzamento. Talhari não dominou. Ninguém. Fica a sobra com o Zeca. Se domina essa bola, o Talhari ia dar um trabalho danado. Faz a inversão. Opa! Tá faltando a finalização dos dois times. Sabe o que, né? Paulo Andrade diria, né, agora? O quê? Dá nele, bola! É verdade. Narrador, craque, referência, máxima voz da Premier League nos canais Disney. Salve para Paulo Andrade, que hoje narrou um passeio do City contra o Manchester United. Teve isso? Nossa. 3-0 pro City. Fora os ameaços. Fora o baile. Em Old Trafford. Paulo Andrade vivendo um grande momento. Agora, Raza, sobre as mudanças feitas aí pelo nosso querido Thiago Carpini, que faz um excepcional trabalho à frente do Juventude, reforça o meio, né? Com o Vini Paulista no lugar do Matheus Vargas, jogador de características muito diferentes, para ter mais capacidade de combate, né? O Tite, na vaga do David, renova também esse fôlego ali pelo lado direito. E na lateral, a mesma coisa com o Cadinho na vaga do Bolt. Vai renovar a energia para essa reta final. O empate não é um resultado ruim pro Juventude. Não é também pro Vitória. Claro que em casa, quer ganhar para ficar mais perto de garantir logo o acesso, mas não é um resultado ruim para nenhum dos dois o empate. Vem no contra-ataque o Dudu. Acelerou o Léo Gamalho. Não teve domínio. E era um contra-ataque de 3 contra 3. Ele falou, o passe era ali, ó, pro Osvaldo. O Dudu preferiu a conexão direto com o Léo Gamalho. Bonito giro agora do Alan Ruschel. Faz o passe para Talhari. Brecou a jogada, desarmado pelo Dudu. 34 minutos. 0-0 persistente. Zé Hugo ganha na massa, faz o giro, acelera. Vem Zé Hugo para a entrada da área. Zé Hugo adiantou demais. E o Zé Marcos explode a bola em cima dele. O Zé Hugo joga com camisa para dentro do calção. O Léo Gamalho queria o passe. O fato é que é só tiro de meta para o Juventude. Tá proibido finalizar nesse jogo. Não pode. Fim de jogo em Itaquera. 1 para o Corinthians, 1 para o Santos. Rapaz do céu, hein? Coringão operado no último lance, assim. Reembolso. Eu nunca vi na minha vida pênalti isso. Pênalti mal marcado, não então. Não foi absolutamente nada o pênalti que deram pro Santos. Pênalti do Bruno Mendes no Soteldo. Pênalti no VAR, né? O Daronco não deu no campo. O árbitro chamou, o árbitro de vídeo. Em Itaquera, no último lance do jogo, eu nunca tinha visto. Essa aí vai entrar pra história. Já já eu quero ver a atualização da classificação da Série A, então, nessa zona do perigo do nosso Raí Monteiro. Aqui vem Vitória. Giovanni Augusto. Solta com Osvaldo. É o plantão esportivo Raí Monteiro. A resenha do chat amizade com Caio Messias. Você na arquibancada virtual, a maior do mundo. Wesley Leite mandou o super chat aqui pra gente. Boa.
tá falando, chamei o gol. Furiemes, Vitória, tá pedindo like da galera. Furi. Vem, Vitória. 70 mil aparelhos simultâneos, hein? É recorde Caraca. Absoluto. Toca a campainha aí, Caio Messias. 70 mil é um número bonito, hein? Hashtag Barradão 70 mil, posse de bola 57 a 43 para o Vitória. Senta o dedo no like, se inscreve no canal do Flow. Estamos em busca dos 900 mil inscritos, dependemos de vocês. Vem Railan com Vitória, faz o passe. Girou o Rodrigo Andrade, abertura para o Osvaldo. Cruzamento rasteirinho, melhor para o Alan Ruschel, inteligente. Bem demais o capitão do Juventude. Alan Ruschel, um guerreiro. Consegue ganhar o tiro de meta para o Juventude. E na enquete, a parcial de quem faz o gol, mais de 70% acreditando no Vitória, 17% no Juventude e 12% votando no 0-0. Você quer a zona do rebaixamento na Série A, Raza? Solte! Lá. Tirando Coritiba e América, ela se já mantém foram, né? A mesma. Vasco é o 18º, 31. Você falou meio Caíto Manieira agora. Ela se mantém a mesma. Vasco, 18º, 31. Goiás, o 17º, 32. Esses estão na zona. Fora dela, o Santos, 16º, 34. Bahia, 15º, também 34. Corinthians e Cruzeiro, 13º e 14º, 37 pontos. Então, Santos e Bahia, nesse momento, com 34 pontos, é isso? 2 pontos à frente do Goiás, que é o primeiro dentro da zona do rebaixamento. Dá uma desgarrada, então, Santos, com esses 4 pontos conquistados nesta semana. O Corinthians, da mesma forma, 4 pontos conquistados. Léo Gamalho. Colado nele ali o Bosa. Léo Gamalho. Giovanni Augusto. Escora para Osvaldo. Os trintões do Leão. Faz a parede. Trabalho de pivô Léo Gamalho. Solta com Osvaldo. Marcação é dupla. Giovanni Augusto. Mete inversão total de jogo. É muito boa agora com Zeca. Dominou no braço. A arbitragem já está paralisando. Pareceu um toque no braço esquerdo do Zeca. Mas o Felipe Lima está mostrando cartão amarelo fora da jogada ali. Não deu para ter clareza para quem ele mostrou. Já a gente confirma para vocês na reta final de jogo. 37 do segundo tempo. E tá rolando também na Série A. O líder Fogão em campo tá acabando o primeiro tempo no Nilton Santos. 0-0 com o Cuiabá. Tá saindo Cristiano Osvaldo aplaudido. Entrando ele, Wellington Nem. É aquele mesmo. Ex-Fluminense, ex-São Paulo. Também entrou com a camisa número 5 no time do Vitória, o Matheus Andrade. Foi embora o Rodrigo Andrade. Duas mudanças do Léo Condé. Entraram então Wellington Nem e Matheus Trindade. Você está vendo a confirmação de uma das substituições. Duas bolas em campo agora e o Wagner Leonardo já resolveu. Vai pro tudo ou nada nessa reta final de jogo, Vitória. Passamos de 38 minutos, segundo tempo. 0-0 persistente. O Juventude, com esse resultado parcial, vai chegando ao 7º jogo de invencibilidade seguido. Ao 4º empate consecutivo também, né? Porque vem de 3 empates e 3 vitórias. Vai chegando ao 7º jogo sem perder. Mas 5º lugar, né? Nesse momento, empatado em pontos com o Criciúma, mas tem menos vitórias do que o Criciúma. Uma a menos. Segue vivo nessa reta final. O segundo tempo, Azul, um número bem chama bem a atenção do lado negativo, né, da história. O segundo tempo tem 3 finalizações. Uma do Vitória e 2 do Juventude. E nenhuma delas na direção do gol. Né? Então não temos finalizações certas no segundo tempo da partida. Acho que ilustra um pouco esse 0-0 aí no marcador. Muito pouco, mas a torcida segue gritando. Vamos ganhar, Negô! Já passamos de 72 mil aparelhos conectados. Vocês fazem a história. O recorde cada vez maior graças a vocês. Quanto mais aumentarmos, mais é papel de vocês para fazer essa história ser melhor. Se você espalhar para mais gente, a gente aumenta esse recorde ainda mais. Zé Hugo. Trabalha o Vitória. Faz o corte o Dudu, tira o primeiro. Abertura com o Railan. Se projeta o Wellington Nem. Marcação dupla nele. Tinha experiente. Wellington Nem recomeça com o Matheus Trindade. 40 minutos do segundo tempo. Zeca pressionado. Encurta! Encurta, tá pedindo o Thiago Carpini. É isso, Cadi! Incentivado ali ao pé do ouvido pelo treinador.
do time jaconeiro. Melhor visitante da Série B do Brasileiro vai fazendo frente ao líder. Sinto falta só do seu like pra gente bater aqueles 20 mil bonitos. 20 mil likes aqui. E a sua inscrição também no canal do Flow Esporte Clube. mil, o público no Barradão. Quase 30, anunciado, né? Agora no sistema de som do Manuel Barradas. E cartãozinho amarelo para, para o Wellington Nem, o baixinho do Vitória. Aproveitar para passar a agenda dos dois times. Informação. Qual? Não, a sua mesmo. Ah, perfeito. O Vitória vai enfrentar o Vila Nova domingo que vem no Barradão. Você vai ver aqui no Flow Esporte Clube. Pode ser o jogo do acesso. Depois, encara o Novo Horizontino fora de casa. Enfrenta o Sport também no Barradão. Pode ser o jogo do título. E depois fecha a participação com a Chapecoense fora de casa. Imagina, dois domingos seguidos, um pro acesso e outro pro título do Vitória. Haja combustível alcoólico para abastecer essa festa que não tem hora para acabar. Vai ser bonito, hein? Na Carnavalesca Salvador. Já o Juventude encara o Ituano no Alfredo Jaconi na próxima sexta-feira. Depois sai para enfrentar o já rebaixado ABC, lanterna da Série B. Recebe a Ponte Preta desesperada no Alfredo Jaconi e fecha com o Ceará, sem grandes pretensões nessa reta final fora de casa. Alan Ruschel trabalha por dentro com o Vini Paulista. Dá uma cadenciada no jogo, o Juventude se defende também com a posse. Vaias da torcida do Vitória, Zé Marcos. Danilo Bosa pressionado. Recomeça com o Thiago Couto. Na verdade era o Jean Irmer. Agora sim o Danilo Bosa. Bonito tapa de primeira do Cadi. Proteção e a falta do Wagner Leonardo. Em cima do Juan. Com pressa. Bateu já mal essa falta nos pés do Zeca. A arbitragem já está pegando uma falta antes. Aí o Felipe Lima. Apesar das constantes homenagens da torcida, até aqui não vai sendo protagonista no jogo, que é importante para qualquer árbitro. Olha o Carpini, hein? Olha o Carpini, hein? Joga junto. Quase invade o campo na marcação. Ele não para. E vamos, vamos, Leão, canta a galera. É por você, eu canto até o final. A galera do Colossal em ritmo de festa nessa reta final de Série B. O empate não carimba o acesso, tampouco a vitória eu faria, mas deixaria a situação muito mais encaminhada, também já pensando em título. O Juventude vai provando a fama de melhor visitante da Série B. Zeca, Dudu, falta em cima dele, já havia marcado o Felipe Lima. Jogo bem mais truncado nesse segundo tempo. Tímido. Tem pressa o torcedor do Vitória. Quer todo mundo dentro da área. Sobe geral. Quer a furança. 44 praticamente do segundo tempo. Quase 75 mil aparelhos conectados. Chat aqui está reclamando da atuação do árbitro Felipe Lima. Não foi essa. Torcedor na expectativa, você da arquibancada virtual, ligado com a gente aqui no Flow Esporte Clube. Falta na bola parada, praticamente um terço dos gols do Vitória saem assim. 30%. Zeca levantou lá dentro, toque de cabeça e o Thiago Couto tava nela. Mas o Matheus Trindade desviou. O Thiago Couto tá reclamando ali, ó. Matheus Trindade. Foi falta no goleiro mesmo, hein? Tapinha do Thiago Couto. Falta no goleiro? Falta no goleiro, falta. O braço ali do Wagner Leonardo dele. Escanteio pro Vitória. Mais fechado por baixo, facilitou o corte do Tite. 75 mil, hein? 75 mil aparelhos conectados. É o recorde absoluto da história aqui das transmissões de Série B no Flow. Zeca levantou. Zeca dominou, bola resvala. Ele não consegue conclusão. Virou ponta o Wagner Leonardo. Mais atrás, Wellington Nem. Ele chuta para o gol. Sobe de peixinho ali para fazer o corte. O Danilo Bosa. Mete lançamento Zeca. Wagner Leonardo desviou para dentro. Thiago Couto.
Sai de soco, corajoso goleiro do Juventude. Escora mal o Zeca. Não tá valendo o jogo, tem problema ali dentro da área. Paralisa o Felipe Lima porque tá caindo o Thiago Couto. Meteu timeout, né? Aquela segurada. Sentiu a pressão, né? Sentiu a pressão. E vai subir cartãozinho ali no banco do Juventude. Algum dos reservas foi premiado. E o Carpini tá falando: professor, não é pra tudo isso não. Estamos pelos acréscimos agora. Agora estamos por ele. Mais uma vez, ó. Thiago Couto dividindo. Foi um sanduíche de Wellington Nen ali. Pequenino jogador do Vitória foi amassado entre o goleiro defensor do Juventude. Quero saber do nosso chat esse empate pro torcedor do Vitória. 9! É, que é jogo. Vamos até 54. Manda o link pra todo mundo aí. Porque vamos vai bater ser... 80 mil, né? Vamos bater. Não, vai ser loucura. Queremos esse 80 mil. Vai ser loucura. Manda o link pra geral, porque tem 9 minutos de acréscimo. É hora do quê? Dedo no cu e gritaria. Que isso? Clutch time! Explode esse like. Pega o like. Esfola esse like de apertar. Estoura esse like aí pra gente bater 80 mil simultâneos. A torcida canta alto no Barradão. Mais de 893 mil inscritos. Se inscreva no canal do Flow Esporte Clube. Estamos em campanha rumo aos 900 mil. Volta por... O seu like faz a diferença. E o Misael tá falando aqui no chat, hein? Olha a maldição do Quid. Se não deixar o like... Olha a Série A chegando por aí. Na cabeça já do torcedor do Vitória, não já, sai não, dela. Mas já tá na Série A. Já tá. 5 anos depois, muito próximo de carimbar o acesso. É, com esse empate, né, o Vitória vai abrindo 8 pontos para o próprio Juventude, que neste momento é o primeiro fora da zona de classificação. 8 pontos com 12 a serem disputados. Se o Vitória ganhar o próximo jogo, essa distância se mantém em 8, mínimo, né, com 9 pontos para serem disputados. 47, vamos até 54. Vini Paulista, trabalha com Jadson, recebeu mais uma vez Vini Paulista, faz a abertura, o Juventude é valente fora de casa, cruzamento rasteirinho, corte do Wagner Leonardo, tem sobra, com Jadson, ameaçou o chute, a bola tá viva, corta Camutanga. Caralho, é todo um drama, irmão, esse finalzinho vai ser coisa de maluco, tá? Clutch time! Vem com a gente, vamos até 54, tem muita coisa para acontecer, a arbitragem deu 9, olha o pequenino. Que isso? Que jovenzinho fofo que você vê na imagem aqui do Flow Esporte Clube. Agora brigou com a bola o Vini Paulista, né? Mais uma do Paulo Andrade, dá nele bola! Dificuldade para dominar do camisa 34, Vitória tem pressa. Quer fazer a festa deste torcedor que empurrou e lotou o Barradão, mais de 29 mil público. Chapéu agora do Giovanni Augusto. Falta em cima dele. Reta final de jogo decisiva. O Vitória querendo um gol em casa. Você está revendo aí o chapéu em cima do Vini Paulista. E o Tite também junto ali na marcação. Dudu. 49. Lançamento para o Zeca. Cruzamento rasteiro. Danilo Bosa corta parcialmente. Domina Juan já puxando no contra-ataque. Disparou o Talhari. Ele segurou. Preferiu o passe lateral com o Cadi. Por trás, por trás. Deu aviso ali o Carpini. Por trás, Cadi. E aí? Nem cruzou, Cadi. Nem chutou. Bola tranquila para o Lucas Arcanjo. Desesperado Carpini. Railan. Esse é Wellington Nen. Protege, chama a falta e ela vem. Torcedor do Vitória quer pressa. Quer velocidade. Já bateu rapidinho enquanto você vê mais uma vez a falta do Vini Paulista. Vamos até 54. Zeca. Tocou. Wellington Nen. Abriu. Boa bola para Dudu. Cruzamento do Dudu, tira para trás o Danilo Bosa. É escanteio pro Vitória aos 50 do segundo tempo. Clutch time! Zeca posicionado.
50 do segundo tempo, o Barradão inteiro na expectativa. Você no chat torcendo junto com a gente aqui, a galera do Juventude se segura. A galera do Leão tá no ataque. Zeca na bola. Faz o levantamento, saiu Thiago Couto de soco. Giovani Augusto põe lá dentro mais uma vez, corta Zé Marcos. Pede pro time sair de trás. O zagueiro do time jaconeiro. Giovani Augusto já movimenta com Wellington Nem. De novo para Giovani Augusto. Encontra bom passe, tapa de letra para o Wellington Nem. Alan Ruschel, gigante na atuação até aqui, o capitão do Juventude. Vai se desdobrando em campo. Vamos chegar a 51. Giovani Augusto para o Wellington Nem. Proteção. Protege do primeiro e do segundo. Matheus Trindade. Faltam 3 minutos para terminar. Olha o Carpini. Vai em cima, vai em cima. Roubada de bola é muito boa. Tá saindo na cara do gol. Tira de qualquer maneira, Lucas Arcanjo. Valeu o incentivo do Carpini, marcando quase junto do Cadi. Ele ia sair sozinho. Se o Lucas Arcanjo não está posicionado como um líbero, tal qual Neuer, talvez o Juventude fizesse o gol. Que coragem agora teve o Lucas Arcanjo. Que bobeira do Wagner Leonardo. Quase deu para o Juventude. Seria um gol no finalzinho. Vamos chegar a 52. Jadson. Talhari recomeça. Trabalha a posse de bola. Zé Marcos. Esse é Alan Ruschel. O Juventude vai provando porque ele é o melhor visitante da Série B. Danilo Bosa. Se projeta o Ju. Tá marcado o Talhari, sai da referência, consegue fazer o giro, gira de um lado para o outro, limpa bem o lance. Thiago Carpini, como um maestro, vai orientando os jogadores. Recuperação do Wagner Leonardo. Lançamento ficou longo para o Zé Hugo. Recomeça aqui o Danilo Bosa. Não pode desperdiçar a posse assim, né? 78, hein? A sua inscrição e o seu like, é tudo que a gente pede. Muito obrigado pela sua audiência espetacular. Vocês fazendo a história e o recorde de transmissões da Série B aqui no Flow Sport Clube. Desde que a gente começou esse projeto em parceria com a Dali, hoje é o dia com mais simultâneos. Graças a vocês. 29 de outubro de 2023, você pode falar. Eu fui, eu tava. Arquibancada virtual fazendo incendiar. Zeca, último minuto. 53 no relógio. Se projeta contra-ataque no Juventude. Vem Gabriel Talhari. Disparou Juan pela esquerda. Adiantou demais. Felipe Lima já está pegando um toque de braço. Falta para o Vitória. Tem impresso o torcedor. Wellington Nem. Desarmado. Só na bola. Talhari. Carrinho forte agora do Rodrigo Trindade. E ele toma o cartão amarelo. É mais um jogador advertido pelo Felipe Lima. Não estava na minha lista dos pendurados aqui, o Matheus Trindade. Um jogo que merecia ter saído do gol, né? Merecia. Merecia. Até para coroar esse recorde, quase 80 mil, hein? Será que a gente bate esses 80 mil? Só um pouquinho, hein? Dá aquele sprint final, galera. Vai acabar o jogo no Barradão. Vamos chegar a 54. Mais um minuto. Vamos até 55. Alan Ele quer Ruschel. Jogo. Ele quer bola rolando. Ele quer recorde ainda maior no Flow Sport Clube. Bateu direto para fora o Thiago Couto. Torcida do Vitória que lotou o Barradão. Vai vendo o time ficar no empate. Chegando à 11ª partida de invencibilidade. Não sabe o que é perder desde junho. Jogando aí no Manuel Barradas. Uma festa toda especial do torcedor que está em contagem regressiva em busca do acesso. Quem sabe também do título. Evita sair do Zeca. Pode ser o último lance. 30 segundos para acabar. Trabalha Dudu. Mete inversão de jogo total. Passe é muito bom. Railan. Soltou mais atrás. Giovani Augusto. Balança. Pisa na bola. Marcação firme ali do Vini Paulista. Junto com ele também o Tite. Pede a bola na área. Pita. Final de jogo no Manuel Barradas. 0 para o Vitória. 0 também para o Juventude, sem gols no duelo dos times no confronto direto. Aplausos da galera no estádio do Barradão
para o time que é o líder da Série B. O Vitória, com este empate, chega ao 11º jogo de invencibilidade, jogando em casa, não perde desde junho. Chega a 65 pontos na Série B do Brasileiro, um número tido como mágico e garantido praticamente é de 67. Está irritado ali o Alan Ruschel, esbravejando o capitão da Juventude. Tá discutindo forte com o Danilo Boss, hein? Dedo em riste, uma imagem forte. Discussão mais pesada. Claro que acontece esse tipo de discussão dentro de campo, mas está soltando cobras e lagartos ali o Alan Ruschel. O Juventude, que é o melhor visitante da Série B do Campeonato Brasileiro, chega a 57 pontos, está colado ali no G4, mas não entra nesse momento porque no critério de desempate tem uma vitória a menos do que o Criciúma. Ano passado, lembrando sempre a conta, né, que a referência com 62 pontos foi suficiente. Agora outra discussão, hein? O Giovanni Augusto está irritado. Ali que eu vi, hein? O pessoal está irritado nesse final de jogo. Primeira divisão, vai subir. Subiu já. Pô. Apontando o torcedor para a Série A. Nas alturas, enquanto mais uma vez a gente vê irritadíssimo o Giovanni Augusto deixando o gramado do Manuel Barradas. Tá falando, gente? O pessoal terminou o jogo irritado. Os caras ficam contando a fofoca pela metade, tá ligado? É, a câmera aí... só no que tá xingando e não tá em quem tá sendo xingado. Ficamos na curiosidade aqui de saber. Ó, tá voltando o Giovanni Augusto. Mas acho que vai ter aquela sintonia com a torcida, né? Todo jogo do Vitória no Barradão tem essa tradição. Tá. Daquele grito de guerra pós-jogo. Independentemente do resultado, o torcedor tá com essa cara de quem talvez se frustre um pouco com o empate, porque, claro, lotou o estádio e esperava uma vitória. Mas o Vitória tem 6 pontos de vantagem na liderança, cada vez mais perto do título, faltando apenas 4 jogos para terminar a Série B do Campeonato Brasileiro, em busca do que pode ser o seu primeiro título nacional da história do Esporte Clube Vitória, Raí Monteiro, 0-0 no Barradão, tudo igual. É, um empate... E um jogo bem equilibrado, né? Um jogo que não teve nem tanto domínio do Vitória, nem tanto domínio do Juventude. Mas nessa reta final mesmo, o Vitória se jogou para cima e tentou pressionar. Mas quando a gente olha para o número de finalizações, a gente entende que o Vitória de fato não conseguiu em nenhum momento do jogo transformar essa tentativa de pressão em volume em oportunidades. Finalizou 2 vezes só contra o gol defendido pelo Thiago Couto. Também e a gente escuta o coro de vamos subir, né, gol? É. A torcida tá fazendo o seu papel guerreiro, ótimo aí time de guerreiro, time de guerreiro. Essa Série B. Então, 2 finalizações certas do Vitória, 2 do Juventude. O jogo, de uma forma geral, teve poucas chances, né? Nem o Leão da Barra, nem a equipe de Santa... a equipe de Caxias conseguiu finalizar, né? Conseguiu ter boas oportunidades. A gente tá vendo o Nenê aí saindo de maca, né? A imagem chama bastante atenção. Mas foi um jogo de poucas chances, muito travado, muito tenso, naturalmente. São 2 times que brigam pelo acesso. O Vitória ainda tem uma margem bem segura, né? O Vitória tem 6 pontos de vantagem na liderança, 8 pontos de vantagem em relação ao próprio Juventude, que é o primeiro fora do G4 nesse momento. Então é uma margem muito segura ainda para administrar nessas 4 rodadas finais. O Vitória estará na primeira divisão e acho que vai subir como campeão. É só uma questão de tempo. Vamos curtir aí o grito da galera. Já virou tradição no Barradão. Nesse final de jogo, como sempre acontece, desde a primeira rodada, a gente transmitiu aqui no Flow Esporte Clube o Vitória quando venceu a Ponte Preta lá no início da trajetória na Série B do Brasileiro. Todo pós-jogo ali tem essa sintonia, essa simbiose, melhor dizendo, entre torcida e time nos pós-jogos no Manuel Barradas, a casa do Vitória, onde fez desse território hostil para os adversários no bom sentido, é o melhor mandante da Série B. Em 17 jogos, são 13 vitórias do Vitória jogando como mandante. Impressionante. Muitos dos pontos conquistados, 41 pontos conquistados jogando aí neste Manuel Barradas. Assim, construiu uma campanha muito sólida e vai sendo
fundamental para, quem sabe, confirmar a vaga daqui a pouquinho, no próximo final de semana, neste mesmo estádio do Barradão. Posso deixar um recado para a galera aqui? Deixa o recado. Para seguir a gente nas redes sociais, estão tudo na descrição do vídeo aqui. Qual que é, arroba? As redes estão todas aqui, é só pegar e colar. Arroba Marcelo _ Azan, arroba Rai Monteiro. Arroba... Vocês ficam botando underline. Tira underline mas do é arroba de você. Amor. Eu tirei um S do meu nome, porque no meio tinha que ter beleza, que botar um underline. Tem o quê? Errado. O Messias Caio? Messias Caio, pronto. Só que com um S só. Porque underline, pô, underline é ruim de eu falar na o nome hora. Errado. E siga também as redes do Flow, né? Flow Esporte Clube em todas as redes sociais. Mas aí inverte o sobrenome, bota o sobrenome antes, bota o nome depois. Tinha que ser, já bota tem. Bota o Marcelo. Aí Monteiro, bota o Marcelo mas Azão. Mas o é melhor ter o underline. Não pô. É. Por quê? É o underline horrível na hora de se falar. Aí, underline o tempo. Oh. Underline é maior do que o nome inteiro, né? Underline gigantesco, mas tudo bem, já é assim, cara. Não tem jeito. Marcelo underline Azan, H-A-Z-N, tá aqui na descrição. Você é hater do underline? Comente aí. Eu underline é ridículo, não tem como, não tem como. Estamos com os melhores momentos do jogo deste zero, vitória momentos, zero né? Também para o Juventude. É, o primeiro tempo teve melhores momentos. O primeiro tempo foi maneiro. A gente tá vendo alguns deles. O segundo não, o segundo bem mais truncado. A gente tá vendo aí essa chegada do Oswaldo, poderia ter tocado, mas preferiu a finalização. Dá para ver o Matheus Gonçalves pedindo ali essa bola tocada, aí uma cabeçada essa perigosa do Danilo Bosa. Mas realmente foi um jogo de poucas oportunidades. De lado a lado, nem o Lucas Arcanjo, nem o Thiago Couto fizeram assim, nossa, uma grande defesa. Não, não teve isso. Não, não teve. Não rolou. Mas se, por exemplo, o Léo Gamarra tivesse acertado o alvo naquela chance do primeiro tempo... Essa daí. Exatamente. Cabeçada do Camutanga aí, ó. De frente pro crime. Nossa. Poderia ser outro segundo tempo, perfeito. Né? Porque foi no último lance do primeiro tempo esse exato. Aí. Então ia condicionar o segundo tempo para outra coisa, né? Perfeitamente, é isso mesmo. Aí a gente tá vendo essa fatiada do Dudu e o Léo Gamalho perdeu. É, isso aí já foi no segundo tempo já, né? E era uma chance clara, sim, de gol. Sim. Um bom passe do Dudu. Acho que é a única, talvez, no segundo tempo, viu? Também acho. O Léo Gamalho fez bem a movimentação, mas não alcançou a bola. Aí já com o Zé Hugo Vitória na parte final do jogo buscando uma pressão, mas veja, é um cruzamento sem qualquer perigo para a defesa do Thiago Couto. E aí mais nas bolas paradas. Não teve realmente, não conseguiu fazer aquele abafa, aquela pressão. Méritos também de um Juventude que sabe se defender, sim. Por isso é o melhor visitante da Série B. E aí já nessa pressão, nesse ensaio de pressão na parte final, a bola parada com o Wagner Leonardo. Depois aí, ó, quase esse desarme vira nossa. Uma oportunidade para o Juventude, mas o Lucas Arcanjo estava bem, estava muito bem. Deixa eu agradecer aqui ao público, né? Hoje que a gente conseguiu bater nosso recorde quase 80, por muito pouco ali, não foi 80 mil aparelhos simultâneos. Batemos o recorde na Série B hoje, foi emocionante, apesar do jogo não ter dado respaldo que... O jogo não foi a altura do audiência. Não foi, não foi. Perfeito. Mas a gente teve aqui mais de 20 mil likes, 22 mil likes, muitos inscritos também hoje. Então é muito importante, porque a gente consegue ter essa relação de comunidade aqui, vocês... ficam mais próximos da Série B do Campeonato Brasileiro, que está sempre aqui no Flow Esporte Clube, graças a Dali, que é a Dali é detentora dos direitos e estamos com essa parceria aqui nesse ano de 2023 para trazer esses jogos com imagens de graça para você acompanhar. Então é muito importante que você acesse aí daliapp.com.br e se inscreva aqui no Flow Esporte Clube também para poder assistir os jogos sem delay e de graça aqui no YouTube, tá bom? Um beijo para vocês. Muito obrigado, Rei Monteiro. Muito grato, muito obrigado, hein? Marcelo Razan. Domingo que vem. É domingo o próximo domingo, jogo? Domingo. Domingo que vem, no mesmo bate-horário, no mesmo bate-canal. Pode ser o jogo do acesso do Vitória. Vitória e Vila Nova. A agenda já tá nas redes. Pelo acesso, já tá. Já tá aqui no YouTube, inclusive, também. Esperamos então, mais que 80 mil, né? Jogo do acesso. 100 mil, pô. 100 mil. Hashtag 100 mil. Só não foi 100 mil nesse jogo de hoje aqui, porque o jogo não ajudou a gente. Perfeito. Se o jogo tivesse ajudado, se é começo do segundo tempo, 1-1, pá, pá, 100 mil aqui fácil teria batido. Fato. Então, o jogo não ajudou a gente hoje, mas ele provavelmente... Bavi, né? O Bavi que vai ter, vai ser o Vivi, para decidir quem que é, qual Bavi que vai ter. O Vitória e Vila Nova, para decidir no ano que vem. Como é que é a história do Bavi? Conta pra galera. É, o Bavi se vai ser Bahia e Vila Nova na Série B. Ou se vai ser o Bavi, Bahia, Vitória... O oficial ou o genérico. Exato. E lembrando que tem esse detalhe curioso, né? Que a gente lembrou durante a transmissão. O Vila Nova foi o adversário que acabou decretando uma história de um dos capítulos tristes lá atrás do Vitória. Nesse calvário dos 5 anos longe da Série A, cai para a Série C, teve o Vila Nova no caminho. E agora pode ser o Vila Nova quem decreta a volta para a Série A. Parece que esses roteiros são escritos... São inscritos. Com roteiro são de absoluto cinema. Sabe aquele absoluto cinema, aquele meme? Do então, Scorsese. Pois é, pode ser isso que acontece com o Vitória se voltar para a Série A. Dito isso, um beijo para vocês. Valeu. Amanhã, aqui no Flow Esporte Clube, tem react do Ballon d'Or, tá? A gente vai assistir nossa, a transmissão tá chique, do
da bola de ouro, com o Lionel Messi levantando a oitava. É a oitava? Ou é a nona? Já perdi as contas já. Ah, perdi também. Mas é a próxima do Messi aí, a gente vai assistir a transmissão inteira. E terça-feira tem Várzea, e tem react de final de Libertadores no sábado ainda. Essa semana vai estar lotado, se você quiser ver a nossa agenda, tem aqui no YouTube também na parte de comunidade, mas tá lá no Instagram. Tá bom? Um beijo.